com grande satisfação que recebemos hoje a empreendedora Bel Pesce, que realizará a palestra de lançamento do seu terceiro livro, A Menina do Vale 2. Antes de iniciarmos as atividades dessa manhã, convidamos o reverendo Geraldo Henrique Lemos Barbosa para a realização da prática devocional. Bom dia a todos. Vocês estão aqui na Universidade Presbiteriana Mackenzie, como o nome mesmo diz, presbiteriana, porque a mantenedora dessa universidade é a Igreja Presbiteriana do Brasil. E todos os eventos do Mackenzie, nós temos o que nós chamamos de uma pequena reflexão bíblica. Eu vou ler um texto, vou refletir um pouco com vocês, e logo em seguida teremos aí a palestra da Bel, que eu conheci agora, achei muito simpática. E eu queria ler um texto de um jovem também. Eu esqueci de me apresentar, meu nome é Geraldo, Geraldo Henrique, e daí, né? Ninguém me perguntou. Mas o meu nome significa forte na lança, príncipe poderoso. E daí também, né? Mas já pensou se vocês chamassem dor de parto? Mais ou menos assim, oi, eu sou dor de parto. Na Bíblia tem um sujeito que chama dor de parto. O nome dele é Jabes. E eu achei interessante que Jabes é um sujeito que ele foi um grande empreendedor. E ele foi empreendedor porque ele disse assim, com dor de parto a minha mãe me teve. Então, se a gente for pensar num contexto, ele era um pouco até discriminado. Já pensou na escola? Jabes, ou dor de parto, né? Sofri até um certo bullying, quem sabe? Mas ele fez uma oração para Deus que mudou a história da vida dele. Diz assim, Jabes invocou o Deus de Israel, dizendo, ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, que seja comigo a tua mão e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe tinha pedido. Primeira coisa que ele pediu assim, Deus, me alargue as fronteiras. Me alargue as fronteiras. Aí a gente pode entender que esse alargar as fronteiras tinha pelo menos dois contextos. O primeiro contexto era que eu possa possuir terras. Mas para possuir terra eu tenho que ter visão. Vou dizer para vocês o que é isso. Vou contar rapidamente uma historinha do Mackenzie. Em 1970, um diretor do Mackenzie, então passando ali por Tamboré, percebeu que aquele espaço era um bom espaço. Todo mundo pensou que era loucura. Hoje vale quanto? Ele adquiriu terras. Então, você, além de você alargar a sua fronteira para saber o lugar exato onde deve comprar, você tem que ter visão. E Jabes pede visão para Deus. E aí, para a gente terminar, eu me lembro de um desenho que eu assistia, do Thundercats. E eu gostava muito do Thundercats, porque o Lion pegava a espada e dizia assim, espada justiceira, me dê a visão além do alcance. Para que a gente seja qualquer coisa, para que a gente desenvolva qualquer sonho, a gente tem que ter uma visão além do alcance. Não importa o seu nome, nem o significado do seu nome. Importa o que você pede a Deus. Importa o que Deus pode fazer por você. E faça como Jabes. Peça uma visão além do alcance. Deus abençoe vocês. Registramos e agradecemos a presença das ligas estudantis, dos representantes das empresas juniores, diretórios acadêmicos, professores, funcionários, alunos e ex-alunos mackenzistas, representantes de empresas e organizações voltadas a empreendedorismo e a todos presentes aqui. Convidamos agora o professor Dr. Alexandre Nabil, professor da Universidade Presbiteriana Mackenzie e representante da Coordenação de Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação para fazer sua saudação. Bom dia a todos. Meu nome é Alexandre Nabil, sou professor aqui do Mackenzie e coordenador da área de Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação. E quero dizer que é uma satisfação
Sempre que a gente pode trazer gente com um drive diferente, né? Gente realmente que significa um símbolo de empreendedorismo, de estímulo aos jovens, né? Como é a BLPS hoje. A questão do empreendedorismo é uma questão muito importante na estratégia da universidade, fazem mais de 10 anos que a gente trabalha com esse tema aqui. Então, e temos vários projetos, que nós, alguns mais recentes, outros mais antigos, trabalhando a questão da disseminação da cultura empreendedora e da formação do jovem empreendedor. Bem rapidamente, nós começamos esse trabalho há cerca de 10 anos atrás, inicialmente promovendo alguns concursos, algumas competições de empreendedorismo para os próprios alunos da universidade, e gradativamente nós fomos ampliando essas ações. Criamos uma pré-incubadora e uma incubadora de empresas, criamos um ciclo de palestras mensais sobre empreendedorismo, sobre criação de novos negócios. Depois nós fizemos uma série de outras ações mais direcionadas dentro de cada curso, de cada uma das unidades acadêmicas aqui da universidade, ajudando ou contribuindo para que essas ações tomassem corpo, como, por exemplo, feiras de projetos. Nós temos uma feira muito importante do pessoal de nutrição e gastronomia, que é a Feira de Alimentos. A gente tem uma mostra anual de projetos que é da universidade toda, que chama MacMid, que nós já vamos para a quarta edição, onde os alunos que têm ideias e projetos, eles podem apresentar essas ideias como se fosse uma feira, como se estivessem, de fato, vendendo e apresentando seus produtos. E, recentemente, uma iniciativa de introduzir uma disciplina de empreendedorismo em todos os cursos da universidade. Então, nós estamos implementando, eu estou vendo aqui que temos alguns professores aqui que estão aqui na plateia, que eu estou conseguindo enxergar aqui, a professora Patrícia, o professor Celotti, que são soldados junto conosco aqui, no sentido de implementar a cultura empreendedora. A disciplina de empreendedorismo que eu falei para vocês, ela está sendo introduzida em todos os cursos da universidade, do curso de teologia, o curso de gastronomia, de engenharia, de arquitetura. Enfim, a gente entende que empreendedorismo é muito mais do que criar negócio. O impacto do empreendedorismo não só é um impacto econômico, não é só para gerar riqueza para aquele que empreende, né, mas tem um resultado muito positivo em termos de desenvolvimento econômico e social. A repercussão do empreendedorismo ela não acaba no empreendedor, mas no entorno, na comunidade, né? No local, às vezes até mesmo no país. Né? E grandes exemplos de empreendedorismo, eles motivam a gente, eles de alguma forma, eles empurram a gente para frente. Então, Abel, né? Assim como outros ilustres empreendedores que tiveram aqui conosco, recentemente a gente teve aqui o Márcio Curmian, do Netshoes. A gente tem empreendedores como o Roberto Justus, que esteve aqui também recentemente. Tivemos o Emerson Fittipaldi há duas semanas atrás, que é um esportista e empreendedor. Enfim, a gente está procurando sempre ajudar a trazer exemplos, cases, né, que possam motivar vocês, tanto os alunos quanto as pessoas que de alguma forma se interessem. Eu sei que tem muita gente de fora aqui que veio especialmente para ver a Bel, né? A Bel realmente é um exemplo extraordinário. Mas o que eu queria dizer, para fechar, é o seguinte, é que de tudo que a gente tem feito e vários resultados a gente já começa a perceber e como produto desse esforço que a universidade vem fazendo, esse resultado se traduz em empresas que estão sendo formadas por estudantes e que já estão fazendo sucesso aí no mercado, né? Pelo retorno que essas pessoas vêm para contribuir de alguma forma com o projeto de educação empreendedora, seja na forma de mentores de projetos, seja na forma de palestrantes. Mas o maior resultado, que eu acho que é o mais importante, mais significativo, é a criação da Liga de Empreendedorismo. A Liga de Empreendedorismo da universidade é uma iniciativa dos alunos.
Logicamente que tem o estímulo de professores que ajudaram de alguma forma a criar esse espírito dentro da universidade, mas é essa é, acho que, a semente mais frutífera que a gente conseguiu semear. Realmente é que os alunos, por iniciativa própria, consigam se organizar, né, consigam trazer projetos, comecem a pôr a mão na massa de alguma forma. Essa palestra, especialmente, foi iniciativa da Liga. Né? E aí eu não vou citar o nome das pessoas, porque eu vou esquecer de alguns, mas tem muitas pessoas, muitos alunos jovens, né, que eu admiro bastante, que estão tomando a frente e estão trazendo essa cultura do empreendedorismo para dentro da universidade. Então é isso que eu queria dizer para vocês. Bom evento, aproveitem, uma oportunidade única. Obrigado. Pessoal, bom dia. Meu nome é Rudá. Eu vou falar para vocês um pouquinho da Liga de Empreendedorismo do Mackenzie. Nada mais justo de falar de quem trouxe esse evento aqui para vocês. A Liga foi formada há quase um ano já, por alunos que queriam criar um ambiente mais empreendedor aqui no Mackenzie. E já que muitas pessoas entram aqui na faculdade e não fazem ideia de por onde começar, que foi o meu caso. Da mesma maneira, a gente criou a Liga, sem saber por onde começar, sem saber o que era uma liga universitária, sem saber em onde a gente queria chegar, mas decidimos começar, assim mesmo, e descobrir no caminho e ver o que ia acontecer. Foi muito legal e hoje a gente está aqui. Do nascimento da Liga até aqui, a gente fez já eventos com parceiros, a gente participou e apoiou eventos de parceiros, realizamos palestras e workshops aqui dentro, e a gente tem feito quinzenalmente um meetup com os alunos para uma troca de ideias e para networking. Então, estamos fazendo bastante coisa, cada vez mais. Mas nesses últimos tempos, a gente sentiu uma necessidade de revisitar a identidade da Liga, tanto a identidade visual quanto pessoal. E assim a gente chegou na nova cara da Liga, que agora é chamada só de Mack Empreende. Mack Empreende é a nova cara da Liga, que particularmente achei sensacional, linda. E além disso, a gente definiu a missão da Liga, da Mack Empreende, que é desenvolver um ambiente que estimule ação e movimento em direção aos sonhos. Representa tudo o que é empreendedorismo, tudo o que a gente quer aqui dentro do Mackenzie. E, para quem quiser saber mais sobre a Liga e acompanhar as nossas novidades, essa é a nossa fanpage no Facebook, facebook.com/macempreende. Só curtir lá todas as nossas novidades, tudo que a gente está fazendo, a gente posta na página. Obrigado e bom evento. Agora, continuando a nossa programação, a Bel Pesce, ela é empreendedora e fundadora da Fase Nova. Nascida e criada em São Paulo, a Bel estudou no MIT, trabalhou na Microsoft, Google, Deutsche Bank, terminou os cursos de Engenharia Elétrica, Ciências da Computação, Administração, Economia, Matemática, além de fazer programas em liderança e inovação. Sua companhia atual, Fase Nova, oferece conteúdo para que você descubra e desenvolva seus talentos. Bel também participou da criação da Lemon Valet, a sua carteira em versão digital. Antes disso, ela gerenciou 3 times de engenheiros na Ooyala, a plataforma de vídeo online líder em monetização e relatórios de analítica. Bel é autora do livro digital A Menina do Vale, que passou da marca de 1 milhão de downloads em menos de 3 meses. E a versão impressa do livro, publicada em agosto de 2012, entrou rapidamente para a lista de best-sellers do país. Lista onde também se encontra seu segundo livro, Procuram-se Super-Heróis. Hoje, a Bel apresenta seu terceiro livro e futuro best-seller, A Menina do Vale 2. Em 2012, a Bel foi nomeada Jovem Empreendedora do Ano pelo Prêmio Jovem Brasil, foi listada pela revista Época como uma das 100 pessoas mais influentes do Brasil e seu primeiro livro foi votado o melhor livro do ano pela Arata Academy. Com vocês agora, Bel Pesce. Tudo bem, pessoal? Nossa, que loucura, eu nunca achei que eu ia ter um auditório que tem segundo andar. E eu tinha camarim. Esse negócio. Tudo bem? Eu sei que tem uma galerinha entrando, então vou conversar um pouquinho com vocês antes de a gente começar.
mas já queria agradecer. Sábado de manhã, vocês me deram essa confiança de passar o sábado comigo, é muito legal. Estou tentando ver as carinhas aqui que estão aqui, tem pessoas que eu conheço pela internet. Temos o integrante mais novo das palestras, eu acho. Quanto tempo ele tem? 6 meses? Espero que ele goste muito do conteúdo que ele... Não, mas sabe que eu fiz um lançamento agora em Alphaville, semana passada, e era sábado, né? Sábado à noite. Então, os pais, os jovens vieram com os filhos. Eu falei, meu, essa galerinha de 4, 5 anos vai achar, não vai gostar na palestra, né? Eu fiquei encantada. Não só eles gostaram, como eles compraram os livros. Eu falei, mas como você vai fazer para ler? Não, minha mãe vai ler, porque eu já te escuto no rádio, eu gosto. Eu fiquei muito feliz. Então, todo mundo que tiver, quanto menor, eu fico mais encantada. Então, eu espero que depois ele lembre de alguma maneira, daqui 3 anos. Show. Quem é do Mackenzie aqui? Legal. É em cima também. Show. Bom, a gente vai começar então, já que a galera tá chegando. Deixa eu só testar esse troço aqui. Tá tranquilo? Tá. E a gente tem uma presença especial aqui de quem desenhou esses slides. Depois eu vou fazer ele ter vergonha e levantar para mostrar quem foi. Mas beleza, então a gente está aqui hoje para falar de um negócio diferente. Eu sei que alguns de vocês já conhecem um pouquinho da minha história. Então, hoje eu quis falar sobre a coisa mais importante que eu já pensei na minha vida, que é sobre como deixar um marco, né? Todos nós queremos deixar um marco. A gente quer fincar nossa bandeirinha no mundo. Eu, quando eu era menor, quer dizer, eu não posso mais falar quando eu era pequena, porque eu ainda sou pequena, né? Então, quando eu era menor, eu achava que eu ia mudar o mundo através de videogames, né? Eu era alucinada por jogar tudo que era tipo de videogame. Então, se tiver com alguma mãe na audiência que o filho jogue muito videogame, ele tem futuro. Fica tranquila, tá bom? Tudo ok, jogar videogame. E eu achava que eu ia mudar o mundo jogando videogame, né? Eu acabava as fitas lá do Game Boy. E não era só questão de acabar a fita. Eu queria muito depois criar uma fita. E eu não sabia, na verdade, quem criava a fita. Então, nas dúvidas, vai que eu encontrava alguém da Nintendo, que era alguma coisa que eu conhecia, porque eu via a marca lá no Game Boy. Eu tinha uma pastinha, eu andava com ela, né? E vai que eu encontro alguém da Nintendo com a pastinha para falar as minhas ideias. Eu levava a pastinha até para a praia, né? Vai que tem alguém da Nintendo na praia. Então, eu achava que eu ia conseguir mudar o mundo através do videogame. Daí eu cresci. Não tanto, né? Cresci um pouco. E... vamos lá? Para onde eu aponto? Aí, para lá. E eu comecei a gostar muito de computadores. Muito, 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 muito. E daí eu tinha uns 11, 12 anos. E eu reparei que não era tão complicado entender como era montado o computador, né? A memória ali, o HD ali, não é nada muito complicado, né? Eu comecei a brincar com tentar entender como monta computadores. E eu descobri que algumas empresas jogavam os computadores fora e tinham várias partes que ainda funcionavam. Tipo, na pressa de precisar de um computador novo, eles descartavam como sucata um computador que tinha partes que funcionavam. Então eu falei, meu, o que eu posso fazer com isso é tentar pegar as partes que funcionam de um de outro e tentar fazer um que funcione de verdade. Eu comecei a fazer isso, né? E o que eu fazia? Eu montava tal, e eu queria dar para instituições carentes. E o primeiro computador eu dei para mim, que era a primeira instituição carente, e depois eu dei para outras pessoas também. Mas com 11, 12 anos eu achei, poxa, eu vou mudar o mundo construindo computadores e dando computadores para quem precisa. Vou deixar um marco dessa maneira. Daí cresci um pouco mais e falei, poxa, eu gosto muito de matemática, né? Meu negócio sempre foi matemática, que eu pareço super comunicativa, né? Mas meu negócio sempre foi matemática, o que eu gostei na minha vida sempre era matemática. E eu comecei com 13, 14 anos a dar aula de matemática, eu dava aula particular para quem precisava aprender matemática. E eu falei, já sei, o legado que eu vou deixar no mundo é ensinar. E poxa, o que eu estou fazendo na minha vida está muito alinhado com isso. Mas os sonhos mudam, né? E tem maneiras diferentes pelas quais a gente quer deixar marcos. E que legal que a gente quer deixar marco, que maravilha. Só que conforme a gente pensa nos maiores sonhos que a gente tem e nas maiores influências que a gente pode ter no mundo, infelizmente, tem uma intersecção muito grande entre sonhos e projetos que nunca se realizam. Por quê? Poxa, sonhos são as coisas mais importantes do mundo. Por que que tem aquela bendita intersecção lá entre várias coisas que não acontecem e seus sonhos? Bom, então eu estou aqui para falar para vocês sobre como não realizar os seus sonhos. E é o seguinte, estão felizes que vão passar o sábado aprendendo sobre como não realizar os seus sonhos? Bom, eu vou passar para vocês 12 grandes dicas sobre como você pode deixar os seus sonhos de lado, como você pode fazer com que coisas tão importantes para você acabem não acontecendo. Beleza?
Show. A primeira dica é uma dica ótima para acabar destruindo seus sonhos, tá bom? Você está lá trabalhando, você acabou de começar um projeto, e você está lá, você passa a madrugada de claro, e daí você pensa que existe sucesso relâmpago, que no dia seguinte o negócio pode ficar gigantesco. Quem acredita em sucesso da noite para o dia está fadado a ficar com as expectativas bem frustradas, né? E eu não sei por que a galera gosta de contar histórias de sucesso da noite para o dia, quando essas histórias não existem, né? Você escuta a história de alguém que criou um aplicativo e o cara da noite para o dia vendeu por 100 milhões de dólares a empresa. Tá, beleza, ele pode até ter vendido, daí você vai ver a história do cara. Antes de criar o aplicativo, ele fez outros 7 aplicativos nos últimos 7 anos que deram errado. Ele fez um PhD no tema, que levou 5 anos. Ele fez 3 mestrados e faz 37 anos que ele estuda o negócio. Tipo, não é da noite para o dia. Nunca é, né? Tem sempre uma história por trás que é incrível, mas pegam só o componente que parece que é um estouro, né? E eu não sei por que fazem isso, porque não existe, isso não é verdade. Tem uma frase que eu gosto muito, que é a frase do Sam Walton, fundador do Walmart. Como toda história de sucesso da noite para o dia, a minha levou 30 anos. É assim. Toda história da noite para o dia é assim. E o problema sempre é a expectativa, né? Se você sabe que vai levar tempo, que vai levar esforço, que vai precisar de muita garra, quando você está lá subindo a montanha, por mais que às vezes você tenha tomado vários passos, se a sua expectativa é que o sucesso aconteça rapidamente, talvez você esteja tão perto do pico e você desista, né? E às vezes aqueles últimos 2% no pico levem muito tempo também. Então você tem que gostar muito do que você faz. Se você esperar que no dia seguinte vai aparecer um estouro, isso não existe, né? Vou até falar de uma história minha, a história do MIT. Pode ser contada de uma maneira que parece sucesso da noite para o dia, né? Pode ser contada de uma maneira que pense, nossa, a Bel conseguiu ir lá e ela conseguiu entrevistar de última hora e ela conseguiu fazer a prova de última hora e ela foi para lá, da noite para o dia. Aquilo só aconteceu porque por 18 anos eu levei a sério a escola, né? Tudo que você faz da noite para o dia é um acúmulo de todo o resto que você fez. Se eu não tivesse levado a sério educação e outras coisas minha vida toda, ia ser uma linda história da Bel tentou e não conseguiu. Né? Como que eu teria ido bem na prova se eu não tivesse levado a sério? Como que eu teria ido bem na entrevista se eu não tivesse levado a sério outras coisas? Então, a galera fala muito de sorte, né? Eu acho que sorte favorece muito os preparados e favorece muito as pessoas que correm atrás da sorte. Mas da noite para o dia não existe. Né? A minha história de sucesso da noite para o dia do MIT é uma história de 18 anos, não da noite para o dia. Então é sempre assim, mas não acreditem nas histórias de sucesso da noite para o dia, porque elas fazem a gente achar que a gente está demorando demais. A gente não está demorando demais. A gente está fazendo como se faz para fazer um projeto da nossa vida, né? Então essa é a primeira dica. Eu tenho uma segunda dica para vocês. Muitas pessoas acham que o sucesso é algo assim, né? Que eu começo a crescer, daí a partir do que eu cresci, eu consigo crescer um pouco mais, e daí, tranquilo, né? Vai ser uma jornada crescente para cima, linear, quando na verdade é muito mais assim. E sempre vai ser assim. Você pega histórias de Mark Zuckerberg a Jorge Paulo Lehmann. É sempre assim. Tiveram várias quedas, tiveram várias coisas não esperadas. Até mesmo quando você já está crescendo, você cai também. É normal, né? Faz parte das coisas. Eu queria até contar uma história para vocês, para mostrar como é sempre assim. Eu tenho um canal, né, que chama Caderninha da Bel. Tem lá no YouTube mais de 200 vídeos sobre dicas de crescimento pessoal e profissional. E eu quero contar como isso começou, porque vocês vão ver como é. Você pensa, ah, que legal. Você pensa, hoje o Caderninho da Bel passa todo dia na CBN, em Rádio Nacional. Deve ter sido, né? Cresceu bonito um depois do outro. Não é assim. Vou contar a história do Caderninho da Bel para vocês. Eu tinha, ainda tenho, mas muito menor agora, a mania de anotar tudo que eu via num caderno, tudo. Eu adorava anotar, porque eu anotava alguma coisa bonita que a galera fez, anotava alguma coisa meio grossa que alguém fez, que eu não quero ter na minha vida. Só que daí começou a passar o tempo, comecei a ficar mais desorganizada. E eu falava, no final do dia eu anoto. Só que chegava no final do dia, eu esquecia metade das coisas, até as coisas que super me marcaram, a gente esquece, né? Daí eu falei, eu preciso de alguma coisa para me fazer lembrar.
E se eu tiver um canal no YouTube que eu tenho que compartilhar o que eu vi no dia, poxa, eu tenho que anotar, porque senão eu não vou conseguir compartilhar. Então já começou de uma queda, de eu não estar anotando minhas coisas, né? Eu falei, mas beleza, um santo dia eu falei, eu vou fazer um vlog e vou anotar essas coisas todo dia. Agora, imagina o contexto. Eu estava morando num quartinho na casa da irmã do meu sócio, lá em Buenos Aires. Não tinha nenhuma internet que pegava decente, eu não tinha nenhuma câmera decente, mas eu falei, você quer saber? Vamos começar de alguma maneira, né? Eu comecei gravando as dicas, se vocês pegarem as primeiras, é extremamente tosco. Tipo, eu estou na cama, deitada, tentando pegar o ângulo certo, não dá para ver, o áudio não dá para escutar. Mas eu comecei assim, né? E na primeira semana a gente é muito empolgado com projetos, né? Então na primeira semana eu falei, vou postar todo dia. E postei, na primeira semana foi lindo, postei todos os dias, fiquei super empolgado com 100 pessoas que gostaram de ouvir. E daí na segunda semana eu já comecei com a desculpa de que, ah, talvez todo dia não vai dar, um dia sim, um dia não, né? Aquelas desculpas, né? Na outra semana eu já estava, uma vez por semana tá bom, né? Tipo, uma vez por semana vai ser mais fácil, vai ser mais tranquilo. Repara, já é o caminho da decadência do projeto que acabou de começar, né? Isso porque tinha gente que gostava, mas a gente cria desculpas, né? E chegou no final do ano, por mais que tinha bastante vídeos, eu estava postando uma vez por mês. E no começo de 2013, eu postei uma vez em 2 meses. Tipo, morreu. Né? Morreu o projeto. Que canal sobrevive com uma postagem a cada 2 meses? E ainda nesse modelo tosco, tá? Deitada na cama, falando sem áudio. Falei, meu, esse coitado desse troço vai morrer. Vai morrer, né? E eu gosto muito disso, mas eu não estou conseguindo fazer todo dia. Daí veio uma mulher falar comigo, ela estava contando sobre a CBN, a diretora de jornalismo lá, e falou, Bel, a gente quer muito trazer algo da geração Y, né, para o canal, a gente gostaria de criar provavelmente um programa de entrevistas, tal. A gente está querendo falar com você para ver as ideias que você tem, a gente acha que poderia ser interessante fazer com você. Bom, fui falar com ela, só que assim, eu não entendo tanto de rádio, né? Agora eu estou fazendo um pouco de rádio, mas eu cheguei para ela e falei assim, olha, eu tenho um outro projeto, que bomba, bomba nada, estava quase morrendo, né, mas que bomba! O caderninho da Bel, bomba, tem vários vídeos e tal. Dá uma olhadinha nisso, porque talvez seja interessante para a CBN a gente colocar um quadro em cima disso, né? Você vê, estava quase à beira da morte. Mas calma, porque não é a CBN que vai sobreviver ao negócio, né? Daí ela gostou pra caramba, adorou. Sorte daqueles, obrigado a todos que assistiram e me deram visualizações para eles acreditarem que ainda estava bombando. E daí começamos o teste. Só que assim, eu não conheço rádio. Então, o teste, na verdade, pode ser um teste da morte, porque se não gostarem, pode ter, né, o que nos Estados Unidos eles chamam de backfire, que é um negócio que o fogo volta para você. E daí a gente fez. E ela falou, ah, eu quero fazer algo novo, eu quero fazer algo assim, com um estilo mais, uma pegada mais sobre a vida. E eu falei, meu, é a CBN. Tipo, eu vou falar sobre o sorriso de uma criança na CBN, que toca notícia e fala de negócio, vão me odiar, vão achar que sou uma retardada na programação. Ela falou, não, fica tranquila, Bel, vai estar tudo ok. Bom, primeiro uma avalanche de crítica. Ou seja, você está no crescimento achando, agora sim, agora eu vou passar todo dia na CBN. O primeiro dia você não tem noção das críticas. Mas quem é essa menina? Por que ela está falando de sorriso? Realmente, meu primeiro quadro foi sobre o sorriso de uma criança em Amsterdã. Mas o que ela está falando? Isso não quer dizer nada? Isso é ridículo? Todo mundo sabe que uma criança sorria bonitinho, né? Não sei o quê. Eu falei, meu Deus, vai ser um desastre, vai ser um desastre, vai ser um desastre. Daí começou o desespero, né? Daí eu falei, não, mas a gente tem que ouvir. Ela falou, Bel, é normal, toda vez que troca comentarista, sempre tem essas críticas. Eu falei, não, mas eu quero responder a todas, vamos fazer isso. A gente fez, todas as críticas que a gente respondeu, que a gente recebeu, a gente respondeu. A gente perguntava mais feedback de como pode melhorar. A galera tá rindo porque a galera da equipe tá aqui, e às vezes recebem, tipo, quem é a retardada que tá falando sorriso? Sério, mandam coisas assim, né? É, e a gente falou, meu, vai ser um desastre, eu não vou conseguir, né? É, e fora que assim, isso me forçou a ter uma história todo dia, porque é um quadro de todo dia. Então se não tem história, não tem o que falar na rádio. Só que a gente respondeu para todo mundo, né? E muito legal, as mesmas pessoas que criticaram, 3 semanas depois estavam falando, agora eu entendi. Meu filho pela primeira vez está ouvindo a rádio. Meu filho pela primeira vez está gostando das histórias, agora eu entendi o que vocês estão fazendo. Desculpa por não ter percebido isso antes. E assim, é assim, continua algumas coisas que às vezes não são amadas por todos. Todos os projetos são assim, né? Mas continua crescente no total. Mas você sempre cai, tem um que fica mais difícil, outro que fica mais fácil, né? A gente quer postar todo dia, às vezes a gente não consegue. Então, os projetos são assim, não é crescente sucesso. E quando, mesmo quando você pensa que você está crescente, se você não agarrar e fizer com todo carinho, você tem muita chance de não dar certo, né? Se eu tivesse, talvez, ignorado tudo da CBN e falado, vou fazer do meu jeito, talvez não estaria até hoje, né? E eu estou fazendo do meu jeito, mas mostrando para eles o porquê,
colocando algumas coisas mais claras para mostrar que aquilo que está lá pode ser usado também no ambiente profissional. Então, a gente tem que entender, né, o que a galera gosta, o que não gosta. E todo projeto é assim. Então, não imaginem, né, que você vai começar um projeto, você vai começar a crescer e vai ser sempre assim. Não é, né? Por mais que seja assim, se você estiver ouvindo e com muito propósito quiser crescer, você consegue sim chegar no mesmo lugar. A setinha no final está no mesmo lugar que a outra. É só o caminho que foi mais tortuoso. E é sempre assim. E o que acontece? As pessoas desistem antes. Quando começa a ficar embolado ali, eles desistem. E perdem a capacidade de chegar até lá em cima, né? Então, embolado, usa como aprendizado. Não desiste, não. Legal. Queria falar uma terceira dica para vocês. Eu gosto muito dessa dica. Quando a gente está fazendo qualquer projeto, não precisa ser realmente uma empresa nova, mas qualquer projeto, a gente tem que tomar decisões. E é difícil tomar decisões, né? E às vezes a gente pode imaginar que talvez tem outras pessoas que sabem mais, ou que entendem mais, ou que podem ajudar e que podem saber a resposta por nós. Ninguém sabe a resposta por nós. Não acredite que alguém vai solucionar para você. É, toda vez que alguém até falar, não, vamos por aquele caminho ali, ó. Entra naquele cano ali, que você vai ter a resposta. Quando você entra, é assim. E você tem que decidir. É importante você decidir, né? Senão vai entrar pelo caminho errado. É muito importante que você decida. E mesmo depois que você decidir, continua ainda. Tem mais cano. Vai ser sempre assim. As suas decisões acabam definindo o caminho pelo qual você faz, né? Isso é muito importante. E se você quiser chegar em alguma meta, tipo, eu quero chegar lá no Castelo Fase Nova, é muito importante que tenha acessido da maneira que eu acredito que é o certo. E às vezes a gente pensa, ah, um parceiro vai conseguir ajudar a gente, vai conseguir decidir, né? Quer ver? Vou dar um exemplo da própria Fase Nova. A gente está no mercado de educação, a gente tem cursos gratuitos sobre liderança, empreendedorismo, tal, inovação. E esse mercado de educação no Brasil está muito forte, né? Está muito forte. Tem grupos gigantescos de empresas que têm, às vezes, 500 mil alunos, né? Que estão loucos para ter alguma coisa assim. E muitas vezes, a gente teve várias empresas que tentaram comprar a Fase Nova. E chegam, né? Poxa, chega com 500 mil alunos, isso já ajudaria muita gente, né? 500 mil alunos na Fase Nova. Mas achar que eles têm a resposta é se enganar. Já imaginou se eu pensar, ai que bom, vão comprar e vão resolver tudo para mim, porque tem as respostas. Não tem, não tem. Todo mundo vai ter que passar pelos canos. Só que se você colocar na mão de uma pessoa errada, vai sair pela porta errada, né? Em vez de sair para esse castelo bonito, pode sair para o castelo do Drácula, que não é o que você quer, né? Então é muito importante que você saiba que tem que vir de você, que ninguém vai definir por você. Não se engane achando que outra pessoa pode te ajudar a decidir os seus sonhos ou resolver o caminho certo a tomar. No final, a decisão tem que ser sua. Você pode até ouvir opinião, mas a decisão tem que ser sua. Já ligado a isso, né? Não só de decisão, mas quando você pensa no que é melhor para você. Tem várias coisas que a gente escuta, né? Vamos pensar em uma pessoa que está prestando vestibular. Várias vezes eu pergunto, ah, o que você vai fazer? Ah, o mercado está bom para tal coisa, vou fazer tal coisa. Tipo, o mercado está bom, né? Daí mãe opina, pai opina, amigo opina, todo mundo opina, professor opina. Pô, opinar tudo bem, não tem problema, eles fazem isso pelo bem, não é que eles fazem pelo mal. Mas ninguém tem a resposta para você do que você deve fazer na sua vida. Ninguém sabe o que é o melhor para você. Inclusive, nem você sabe o que é o melhor para você. Mas pelo menos você sente na pele quando você tentar e você consegue fazer a decisão baseada no que te faz bem ou não, né? Então não pense que vai ter um biscoitinho da sorte lá que vai te dar a resposta perfeita para o que você tem que fazer na vida. Ninguém sabe. Quero até dividir uma história pessoal com vocês nisso. Quando eu estava no terceiro ano de faculdade, eu descobri que existia um programa no MIT que é bem legal. Você faz um mestrado na indústria. E esse programa era extremamente disputado, extremamente disputado. A Google participava desse programa, você podia fazer um mestrado na Google. E tem dois lugares para o mundo todo. Então, assim, programa extremamente disputado, que além de você receber um baita salário trabalhando na Google, eles pagam o seu mestrado. Você fica lá só 9 meses na Google, mais 3 meses no MIT, já sai com mestrado, né? Então, assim, programa dos sonhos de muita gente lá. Nem era o meu programa dos sonhos, mas como era o programa dos sonhos de todo mundo, para mim virou também desafio tentar entrar, né? Sabe como são essas coisas, né? Daí eu falei, não, vou tentar entrar, vou passar pelo processo, tal, não sei o quê, não vou passar mesmo, mas vou tentar pelo menos, né?
Bom, eu acabei entrando, acabei sendo uma dessas duas pessoas. Nunca alguém do Brasil tinha passado, acho que nunca nem ninguém de fora dos Estados Unidos tinha sido um desses dois por ano, né? Quando aconteceu isso, eu falei, não posso falar não para isso, né? Aí começa aquele negócio, né? Eu não posso falar não para isso, daqui é incrível, não sei o quê. Na mesma época, eu recebi uma oferta para trabalhar na Pixar, que era meu sonho de criança. Meu quarto sempre foi, era, tá bom, ainda é, do Toy Story. E sempre adorei a Pixar, né? Da mesma forma que lá no filme o Andy assinava no pezinho, eu tenho assinado Belle, eu sempre gostei muito, né? E, poxa, na mesma época que eu disputei esse programa aí, que supostamente é não sei o que você tem que fazer, eu entrei na Pixar. E atormentaram tanto a mim quanto eu me atormentando, que eu não podia falar não para o bendito mestrado, que eu falei não para a Pixar e fui para a Google. Claro que a Google foi demais, que eu adorei, que eu aprendi, mas é um dos poucos arrependimentos da minha vida. Tipo, quer saber, dane-se o que o mercado acha que é o melhor. Não tem problema. Tipo, faz aquilo que você acha que é o melhor para você. É muito importante isso, né? A gente, às vezes, até mesmo quando você consegue um negócio incrível, se não é o que você quer para você, não tenha medo de falar não, né? Isso em todos os quesitos. Tem gente que quer ser ator, e daí só que também manda bem em outra coisa, e vai indo pelo outro lado, e é infeliz, né? O melhor para você é o que é melhor para você. É o que faz bem para você, é o que está dentro do seu propósito, é o que te faz feliz. Porque daí você vai deixar outros felizes também, porque você vai estar feliz. Ninguém faz outras pessoas felizes trabalhando infeliz, né? Então isso é bom para todo mundo. Mas quando a gente pensa nisso, eu quero já deixar um outro comentário. Quando eu falo, escolha o que você ama, faça o que você ama, não quero dizer que 24 horas do dia você vai trabalhar no que você ama. Isso não existe, tá bom? Essa galera aí que pensa, eu quero fazer o que eu amo, e acha que o dia inteiro vai fazer o que ama, isso não existe. Fazer o que ama é achar um propósito grande o suficiente para você querer trabalhar no que for para chegar naquele propósito. Mas 99% do dia você vai estar fazendo coisa operacional, coisa resolvendo pepino, vai ser sempre assim. Então, a pessoa que entra no sonho achando que vai fazer só o que ama, está fadada a não conseguir fazer o sonho. Porque grande parte do sonho é fazer o que não ama, é trabalhar com pepinos, é assim, com qualquer trabalho, né? Então, você precisa entender a diferença entre fazer o que ama e trabalhar 24 horas por dia no que ama. É bem diferente. Eu vejo algumas pessoas falando, ah, eu amo meu trabalho, mas só quer a parte boa, não quer o osso. Cara, você não vai conseguir crescer, porque não é assim. Né? Não é fazer o que ama e só a parte boa do que ama. O que você ama vai ter partes difíceis também. Você tem que fazer, tem que fazer. Então, isso é muito importante. Né? Não imagine que fazer o que ama é vai lá, vai ficar comendo, comprando, viajando. Não é assim. Muitas partes do dia você vai fazer coisas que você não gosta para conseguir realizar o propósito que você ama. Quero falar mais uma dica para vocês. Eu sou a primeira pessoa a acreditar que a gente nunca faz sozinho, que a gente faz muito mais com outras pessoas, já vou falar mais sobre isso. Mas eu sempre acreditei que o mundo era assim. Que eram um monte de carinhas felizes, parecidas comigo, que querem as mesmas coisas que eu quero. Né? E pouco a pouco, demorei para aprender essa lição, viu? Mas pouco a pouco eu aprendi que a maioria é assim, mas tem algumas que não são tão alinhadas com o que a gente quer. Né? Tem pessoas diferentes da gente, sempre vai ter. E não é nem que são piores ou melhores, são diferentes. Só que se você se juntar com essas pessoas, você pode estar fadado a destruir seus sonhos. Então, em todos os projetos que vocês entrarem, se vocês quiserem ter pessoas perto de você, faz tudo correto. De contrato 100% assinado, por mais que você acredite em alguém, a alinhar como que alguém sai daquilo que está lá. Eu sei que isso é a coisa mais difícil de ouvir, né? Se você estiver começando uma empresa com seu melhor amigo, você vai falar em pôr contrato, você vai perder a amizade até. Vai falar, você está duvidando de mim, cara? Sou seu melhor amigo? Põe. É inacreditável o que tanto o fracasso quanto o sucesso faz com as pessoas. Muitas empresas quebram tanto em fracasso grande quanto em sucesso grande que não sabe ser dividido. É inacreditável isso. E coisas acontecem, sei lá, você está começando a empresa com seu amigo e vocês combinam e tem mil planos, daí acontece alguma coisa, ele não pode mais estar lá, 2 meses depois ele tem que sair. Ele sai com 50% da empresa? Isso não é certo. Né? Mas se não tiver combinado antes, o que acontece se alguém sai 2 meses depois, acabou a empresa ali. E acabou a amizade também. Né? Então, você precisa alinhar. E outras coisas, assim, eu estava dando um exemplo de um amigo. Às vezes você está entrando com uma parceria com alguém e a pessoa pode até ser muito legal, mas a meta dela é só dinheiro. Que não é ruim. Para vários negócios é muito bom que a meta seja dinheiro. Né? Mas você não é. E você quer crescer a sua empresa, não só focar em dinheiro. Você quer crescer na distribuição. Né? Se tiver alguém lá que trabalha contigo, que pensa na coisa errada,
Essa pessoa pode destruir seu sonho trabalhando na coisa errada. Né? Então é muito importante. E às vezes você pode destruir o sonho dela também. Vai dos dois lados. Às vezes sem perceber. O seu alinhamento é diferente e você destrói. Quer ver um negócio que acontece muito? Tem muita gente que pensa curto prazo no Brasil. Muita, muita, muita. Por mil razões. Só que se alguém pensa curto prazo, você tenta fazer uma parceria que no longo prazo vai ser bom, você pode ter certeza que vai explodir. Porque a pessoa não vai aguentar mais do que um ou dois meses. E vai fazer uma reviravolta, e vai achar que estava errado. Então, assim, escreve, assina, coloca o que acontece, acontece antes. E eu tenho um amigo que sempre falou isso. Eu falava, não fala isso, não precisa colocar nada, a pessoa é do bem. Não é do bem ou do mal. Cada um tem sua visão de vida. E cada um tem sua visão de ver as coisas. E às vezes, quando tudo é feito com muita pressa e muita empolgação, fica uma área cinzenta, sabe? Do que acontece se uma coisa acontece e outra acontece. Então é muito importante que tudo esteja claro, que tudo esteja alinhado e que tenha uma maneira de cair fora caso não seja bom. Porque você só repara se é ruim mesmo quando você começa a trabalhar com a pessoa. Então é muito importante, se proteja, proteja seus sonhos. Não faz por ti, faz pelos seus sonhos. É muito importante. Show. Agora a gente falou que tem que tomar cuidado com as parcerias, mas a verdade é, ninguém faz sozinho. Então, se você está lá achando que você não precisa de ajuda nunca, que você faz fazer sozinho nunca, também não é assim, né? Com certeza as pessoas que fazem sozinho fazem muito menor do que poderiam fazer com outras pessoas. Né? Então, achar as pessoas certas para te ajudar, achar as maneiras certas de crescer, é muito importante. É muito importante, né? E quando a gente pensa em ajuda, em parceria, em crescer junto, eu acho que é importante pensar em delegar e ensinar também. Eu tenho um amigo lá dos Estados Unidos, ele chama Sean. E ele trabalhava num lugar que ele odiava. E eu falava, Sean, mas por que você está tão infeliz? Ah, eu tenho mil ideias, não me escutam, é sempre um outro cara que decide, eu chego mó feliz com as minhas ideias e ninguém me escuta. Eu falei, o que você vai fazer? Eu vou começar minha própria empresa, porque eu quero ser escutado. Ele saiu da empresa, começou a própria empresa. Daí, uns 5 meses depois, eu fui lá falar com ele. E aí, Sean, como estão as coisas? Você está gostando? Não sei o quê. Meu, tá incrível, Bel. Tá incrível. Eu falei, nossa, tá bom o negócio, né? Por que está tão bom? Não, tipo, tudo que eu quero acontece. Eu decido tudo. Eu achei meio estranho o negócio. Eu decido tudo, né? Falei, quantas pessoas tem na sua empresa? Ah, tem umas 10, 15 pessoas, mas todas as minhas ideias são as que acontecem, né? Daí pensei comigo mesmo, coitado, ele está fazendo com as pessoas da equipe dele que faziam com ele e não está percebendo, né? Mas tudo bem, não falei nada, só perguntei, João, mas peraí, tipo, você decide tudo? Sempre, eu decido tudo. Falei, se alguém fala contigo, você decide o quê? Não, o que eu quero. Falei, João, você está fazendo com os caras o que você fazia, o que fizeram contigo, você não gostou, cara. Tipo, isso não é legal, você não está reparando. Fora que assim, você tem um apendicite, sai da empresa, a empresa quebra, né? Falei, isso não é bom. Então é muito importante, em qualquer projeto, você conseguir ensinar e você conseguir delegar. Né? E os dois lados são difíceis. Tem gente que pensa, ai, mas eu vou ensinar tudo que eu sei, eu não vou mais ser útil. Você que pensa. Se você sabe ensinar o que você sabe, você é muito útil. Para mil outras coisas. Né? Ninguém perde posto por ensinar os outros. Pelo contrário, ganha reconhecimento. Né? E às vezes as pessoas têm medo de delegar também. Ah, eu vou delegar e daí vão fazer errado, e daí não sei o quê. Calma, faz tudo no seu tempo, treina, mas pensa, eu estou nesse tour aqui pelo Brasil todo. Eu cheguei e deixei só bomba na mão dos funcionários lá da empresa. Estão todos surtados, mas está todo mundo feliz. Vai dar tudo certo. Vai estar tudo certo. Você delega, o primeiro dia é difícil, o segundo é difícil. Na terceira semana estão fazendo melhor do que eu. É assim. Só que se você não der a chance de fazerem, não vão fazer nunca. Né? Então, quando você pensa em fazer sozinho, você nunca faz sozinho. Até os projetos mais sozinhos que parecem. Vai escrever um livro. Um autor, eu sou autora do meu livro, podem pensar, é o livro da Bel. Não é o livro da Bel. Teve alguém que revisou, teve alguém que fez as ilustrações, teve alguém que fez a diagramação, tem alguém que vende, tem a gráfica, tem a pessoa que bola o marketing, tem 1 milhão de coisas. É sempre trabalho em equipe. Né? E se você estiver achando que você faz sozinho, você vai fazer, pode até fazer, só que muito melhor do que você poderia fazer junto com outras pessoas. Né? Então, quando você pensa nisso, o que é melhor, né? É, dividir um bolo grande com outras pessoas ou ter um bolinho pequenininho seu? Então, pensa nisso. E divide, delega, ensina. É a melhor maneira de você crescer muito rápido e bem, né? Então, isso é importante para os seus sonhos. Essa dica eu gosto muito, porque ela é muito sutil. Sua empresa começa a crescer, está tudo indo bem, tá bom? Sua empresa está no terceiro ano e você mandou muito bem. No primeiro ano teve lá, meus 100 mil de faturamento. Não sei, coisas assim muito legais. No segundo ano você teve
500 mil de faturamento, terceiro 1 milhão. Tipo, está no caminho certo. Você fala, meu, estou bem, já cresci a empresa, já estou com 30 funcionários. Agora eles se viram, eu vou me acomodar um pouquinho aqui, porque eu já tenho meu negócio, né? Essa é a pior hora para se acomodar. Por mais que esteja ainda indicando que você vai crescer. Essa é a pior hora de acomodar. Vou dar um exemplo super simples, tá? Que não tem a ver com dinheiro. É meu novo livro. Vai meu novo livro. Se eu não fizesse nada, pelo trabalho que eu já fiz no passado, pelo Minado Vale 1, pela Fase Nova, por outras coisas, se eu simplesmente lançasse o livro e fosse para o Caribe ficar 2 meses tomando sol, ia vender uns 10, 20 mil. Tranquilo, só pelo trabalho de antes. Como também uma empresa em crescimento que estivesse bem estruturada, também faria, né? Agora, se eu uso essa oportunidade para fazer ainda mais do que eu fiz no que me deu o crescimento, para correr o Brasil, para falar com a galera, para procurar tudo perfeito de novo, das ilustrações ao prefácio, tem muita coisa muito maior, né? Então, você pode até continuar fazendo grande se você fizer menos, mas você perde a oportunidade de fazer muito maior. Né? Quando você está crescendo, é a hora que você tem que agarrar e trabalhar ainda mais, se matar ainda mais, porque o ápice que você tem é só um mini ápice. Tem mais ápices. Né? E se você for esperto o suficiente para aproveitar aquele crescimento para crescer ainda mais, é assim que tem que ser. E tem uma história que eu gosto muito, e eu quero contar para vocês. Estou muito feliz que eu posso contar essa história para vocês. Eu conto bastante histórias minhas, né? Mas tem muitas histórias muito legais de várias empresas do Brasil. Então eu quero começar a contar histórias de outras empresas do Brasil que fazem bonito nas minhas palestras. Então, eu trouxe uma história para vocês que eu gosto muito. Vou contar um negócio que aconteceu. Eu estava fazendo essa palestra há 2, 3 semanas. E estava lá, 2, 3 da manhã, chega minha mãe com um café. Né? E o café estava nessa xícara. Tá? E minha mãe chega do meu lado e fala, nossa, aquela máquina é incrível. Nossa, como é bonita essa xícara. Eu falei, meu, bebeu? O que minha mãe está falando às 3 da manhã para mim de uma máquina? Né? Eu falei, mãe, o que é isso? Tipo, assim, minha mãe é mãe, nasceu para ser mãe, não é pessoa de negócios que fica olhando os detalhes das máquinas, né? Daí eu falei, parei a apresentação e falei, o que ela está falando, meu? Mãe, fala. Daí ela começou a falar, não, porque é incrível, porque o design... Eu falei, mãe, o que você está falando? Da máquina das Três Corações. Eu tinha ido num evento, tinha ganhado uma máquina do Café da Três Corações, vocês devem ter tomado aí, né? E ela estava falando que ela adorou isso daí. Eu falei, meu... Se minha mãe reparou que os detalhes da máquina mostram os valores da marca, tem alguma coisa especial no que esses caras fazem. No mesmo dia, chega o Hugo, que está lá atrás, falando, nossa, Bel, sabe o que eu pensei? A Três Corações está em todos os estados do Brasil. Bom, eu falei, tem sinal suficiente, eu vou falar com esses caras. Né? Porque tem mãe vendo coisa da empresa, o outro falando, eu vou falar com eles, quero saber quem são, porque tem dois da empresa alucinados pela marca. Né? Daí eu fui falar, eu fui atrás, quis conhecer a história deles. E assim, eu vou poupar os detalhes das histórias, porque eu quero falar da história de crescimento, sempre poder ser mais. Mas eu vou resumir a história deles, porque é muito legal. São empreendedores brasileiros mesmo, né? Começaram lá no finalzinho da década de 50, 60. E o mais interessante é que é o seguinte, eles começaram numa cidade chamada São Miguel, que é no interior do Rio Grande do Norte. E era assim, era um sonho do pai de quem toca as empresas hoje, só que ele vendia algumas centenas de sacas de café, que é algo pequeno. Né? Eles nunca imaginaram que iam crescer. A mãe já falava, filhos, vão estudar, que isso aqui não vai dar em nada. E para desespero da mãe, um dia voltam os 3 filhos, falando, a gente quer tocar um negócio com o papai. A mãe falou, meu Deus, além do marido, agora os 3 filhos vão se perder. Né? Só que eles conseguiram, eu vou poupar detalhes, porque a história, um dia eles contam a história total, porque eu quero focar na outra parte. Mas eles conseguiram crescer. Do Rio Grande, do São Miguel, lá do Rio Grande do Norte, para virar o líder do Rio Grande do Norte. Daí você pensa, poxa, já cresceram, já chegaram num lugar que agora talvez possa acomodar e só manter esse lugar. Não, eles falaram que a gente quer ser líder também do Nordeste. Daí eles cresceram do Rio Grande do Norte para o Nordeste todo, viraram líder do Nordeste. Daí você pensa, ah, agora pode acomodar, né? Já ele, não, eles quiseram também ser líder do Norte. Daí viraram líder do Norte e Nordeste. Isso, claro, com 1000 trabalhos, 1000 coisas legais. Daí você pensa, poxa, cresceram pra caramba, agora vão acomodar. Não. Viraram líder do Brasil. Eles são líder em café torrado e moído no Brasil, né? No Brasil todo. Aí você pensa, uau, que história incrível de crescimento. Agora que eles já são líder no Brasil, eles devem sossegar o pito e manter esse local de líder, né? Já deu. Só que lembra, minha mãe veio falar da máquina. O que eles fazem é café, máquina, né? Eu falei para eles, mas e a máquina? Né? Porque vocês viraram líder, vocês podiam ter parado lá. Não, meu, aqui é o seguinte, né? Para a gente é muito importante sempre inventar algo incrível de brasileiro para os brasileiros. E a gente estava estudando as tendências do mercado de café e a gente reparou que estava tendo um boom de máquinas de café, né? Essas máquinas de cápsulas, chamam monodoses.
Só que a gente reparou que tinha vários problemas. A gente estudou por 4 anos o mercado. 4 anos, né? E você vê, o coração deles é café. Eles estavam estudando máquinas. E a gente reparou que tinha um problema. Primeiro era o preço, mas segundo, que era também bem interessante, as máquinas, em geral, faziam só um tipo de café. Então, se você quer expresso, é um tipo de máquina que faz. Se você quer café filtrado, é outra máquina. Então, além de ser caríssimo, você comprava e só uma pessoa em casa tomava aquilo. Porque quem gosta de chá, a máquina não faz. Quem gosta de expresso, a máquina filtrada, não faz. E a gente falou, a gente vai desenhar uma máquina. Então, eu falei, mas desenha a máquina. Tipo, vocês vendem café. Não, era muito importante que a gente conseguisse criar algo do Brasil, com sofisticação do Brasil, para ser melhor do que o mundial. Então, eu falei, bom, seus malucos, o que vocês fizeram, então? Daí, por 4 anos, essa é a história que eu fiquei fascinada. Tá? Porque eles já estão no topo, certo? Já estão no topo. Por 4 anos, eles pesquisaram como podemos criar uma máquina diferente. E eu não entendo tanto de café, mas eu entendo um pouco de engenharia e sei que se um café precisa de alta pressão e outro precisa de baixa pressão, colocar isso numa máquina que dá para ter em casa é complicado. Bom, conseguiram desenhar. Né? Foram lá com uma parceria na Itália, com os caras que são incríveis em design. Né? Fizeram, voltando ao negócio de parceria, é importante fazer parceria. Desenharam uma máquina, também consegue colocar chá na mesma máquina, né? Conseguiram baixar o preço e tal. E daí eu falei, bom, tá, vocês estão fazendo tudo isso, criando uma máquina, levou 4 anos, a gente está falando do sucesso da noite para o dia. 4 anos num projeto que não é 100% ligado ao coração. Claro que é paralelo ao coração do negócio. Eu falei, mas qual era a sua meta, então? Né? Porque você está criando essas máquinas? Essas máquinas vão para onde? Vocês querem vender quantas máquinas? A gente colocou uma meta sem noção. A gente colocou uma meta de vender 100 mil máquinas no primeiro ano. Agora sim, o coração do negócio deles é fazer café e distribuir café. Vender máquina não é. É um business totalmente diferente. Tem que fazer parceria com loja de varejo. É totalmente diferente, certo? Eu falei, quanto vocês venderam? Né? Tipo, duvidando, 100 mil. 100 mil é muita máquina. 100 mil. Né? Ah, a gente vendeu 100 mil em 7, 8 meses. Tipo, eu fiquei encantada. Encantada com a história. Só que eu fiquei encantada com os detalhes. Né? Não só que eles já estavam no ápice e quiseram ir para um mercado paralelo para ficar ainda maior, mas com o fato de que eles prestaram muita atenção nos detalhes. E foi o que chamou a atenção, por exemplo, da minha mãe. Tipo a xícara em forma de coração. Então, além de desenhar um negócio legal, eles foram até o máximo para mostrar os valores da marca. Outra coisa, vai, eles queriam mostrar algo de sofisticação brasileira para o mundo. Eles perguntaram quem mais é brasileiro e tem uma sofisticação do Brasil para o mundo. Alex Atala. Né? O cara tem restaurantes brasileiros, que são vistos como referência no mundo, e o Alex que faz a propaganda deles. Então, assim, nem sendo o coração do negócio, mas, claro, sendo super paralelo ao coração, eles desenharam algo novo, de uma maneira totalmente diferente, feito com cada detalhe, e é por isso que está estourado, né? E eu até trouxe aí para vocês experimentarem. Então, assim, é muito legal. E tem histórias como essa, incríveis no Brasil, que a gente não escuta. Né? Eu gosto de dar palestra. Todos os fundadores de empresa que fizeram coisas legais deveriam dar palestra. Porque é sempre uma história com as coisas que a gente mencionou. A gente mencionou que não é da noite para o dia. Não é. Até esse projeto de cápsula, 4 anos, pô, a gente teria desistido. Depois o João falou, meu, não vou fazer mais. 4 anos. A segunda coisa que a gente falou, de crescimento. Também nessa jornada de crescer, tinha queda, voltava, não dava certo, fazia outra. É sempre assim. Né? E o que é legal de ver, às vezes a gente pensa que é assim na escola. Né? Que na escola eu consigo virar à noite e tal, porque não é sério. E a gente, na vida real, na empresa, é igual. É a mesma zona com pessoas tentando resolver coisas, tentando. Então você tem que fazer o seu melhor da mesma maneira. Né? Eu fiquei chocada quando eu fiz meu primeiro estágio e reparei que ninguém tinha as respostas. Né? A gente imagina que a gente vai para um lugar que tudo é estruturado e sabe. Nunca é. É seu papel conseguir fazer as coisas. Né? Então, eu estou muito feliz que eles acabaram topando participar do tour, para experimentarem o café e tal, e que eu posso contar essa história. Um dia vocês vão escutar a história inteira dos fundadores, porque é incrível como você vai de uma cidadezinha São Miguel, no meio do nada, para virar líder no país, além de tudo, depois criar novos produtos com uma máquina. Mas eu fiquei encantada. Por quê? Porque esse é o típico exemplo que o cara poderia falar, meu, já estou ali, já cresci, já vou continuar crescendo no mercado que eu estou. Posso me acomodar. Mas por não acomodar, você cria novos mercados gigantes. Isso é muito legal. E poucas pessoas pensam assim. Né? Quer ver um exemplo interessante também? Israel. Israel é um país cheio de inovação. É incrível. Né? Eles têm empresas desde agricultura até software, que é cheio de inovação. O Waze é israelense, vai, tem um monte de outros softwares, eles são muito legais. Você pensa, por quê? Tem mil razões, mas uma razão muito interessante é que o mercado é pequeno. Então, pelo mercado ser pequeno, eles já nascem querendo ser global, as empresas. O nosso mercado é grande.
A gente nascer aqui querendo ser melhor do Brasil já é gigantesco. Só que isso ajuda e atrapalha. Então é muito bom pensar grande, é muito bom pensar de uma maneira, mas você vê, executar um a um, né? Daqui para cá, para cá, para cá, para depois. Então eu gosto muito dessas histórias e tem muitas histórias muito interessantes no Brasil em relação a isso. Estou feliz que eu contei para vocês uma. Legal. Quero falar de mais uma coisa para vocês que é muito importante e eu vou falar a verdade para vocês. Essa eu não aprendi ainda, eu só sei que é importante, mas eu faço tudo errado isso daí, tá? Vou ser sincera com vocês. Quer destruir seus sonhos? Acredita que você tem tempo infinito. Acredita que você tem tudo fazendo no dia. Você planeja lá uns negócios infinitos, fala que vai fazer tudo, vai dar tudo certo. Quando você soma, demora 300 horas que você falou que vai fazer no dia. Mas você soma e promete que vai fazer. Promete para tal, promete para tal. Isso é horrível, né? Você tem que conseguir planejar direito. E quando a gente pensa em planejamento, eu peco muito nisso. Então, eu estou dizendo para vocês, mas eu faço a mesma coisa. Claro que às vezes a gente tem um mês para fazer alguma coisa, a gente faz nos últimos 2 dias e até sai direito, você fica até orgulhoso, pensar um mané demorou um mês, eu fiz em 2 dias. Pode ter certeza que o mané fez com mais qualidade. Né? Não se engane, porque a gente conta desculpas para a gente. Eu faço a mesma coisa, né? Daqui a pouco eu conto uma história para vocês. Faço a mesma coisa. Mas é muito importante, sabe, eu gosto de dividir as coisas em 4 categorias. O que é urgente e importante, você tem que fazer agora. Tipo, vai explodir e é importante, você faz agora. O que não é urgente nem importante, você não deveria fazer agora, mas a gente faz. A gente fica lá vendo Instagram, a gente fica lá... Não é urgente nem importante, deveria ser a menor prioridade, mas a gente faz. Só que o maior problema não é nem esse. É conseguir diferenciar outras 2 categorias. Tem algumas coisas que são urgentes, mas não são importantes. E tem algumas coisas que são importantes, mas não são urgentes. Em geral, o que acontece é que a galera faz o que é urgente e não é importante, porque é urgente. Só que daí você destrói o coitado do importante, né? Então, é muito complicado conseguir priorizar. A gente tem que começar a conseguir priorizar. E conseguir o que é importante, começar antes. Porque senão você só vai começar quando ele virar urgente e importante, e daí não dá tempo de fazer tudo com qualidade. Né? Eu conto até uma história minha. Tenho um prêmio super legal para a mulherada que está na audiência aí, que é empreendedora. A Cartier organiza um prêmio, chama Cartier Women's Awards. E mais de 2 mil pessoas, 2 mil mulheres esse ano prestaram. E o que eles fazem? Você tem que mandar um mini plano de negócios. Se eles gostarem, eles aceitam 18 finalistas. E dessas 18 finalistas do mundo todo, uma de cada continente leva o troféu. Nunca o Brasil ganhou. Eu espero que o Brasil ganhe esse ano. Tem eu e mais uma brasileira na final. Espero que... Pode ser ela, não tem problema. Mas eu quero que o Brasil traga o troféu. Né? E eu fui finalista. Para ser finalista, você tem que mandar um business plan inteiro, um plano de negócios inteiro. Eu odeio business plan. Deixa eu explicar por quê. O propósito inicial do business plan é incrível. É a ideia de que você vai pesquisar mais e aprender mais sobre o mercado e ver se vale realmente a pena colocar sua vida naquilo. Só que na prática ninguém faz isso. Na prática a galera usa o business plan para conseguir números mirabolantes e conseguir convencer o investidor de que vale a pena. Tipo, não faz sentido, você que vai gastar sua vida nisso, né? Então eu acho assim, para o propósito verdadeiro ele é incrível, mas ele acaba virando outra coisa e fora que demora 2, 3 meses para fazer, daí você fica com dó de mudar o que está errado, porque demorou tanto para fazer, você não quer mudar. Então assim, eu tenho bronca de business plan, mas tudo bem, tem que fazer o business plan. Na semana passada tinha que entregar, era um documento de 20, 30 páginas que tinha que entregar, eles pediram há 3 meses. Eu comecei quando? Na noite anterior. Claro. Né? E até fiz, mas é óbvio que eu fiz com uma qualidade muito pior do que se eu tivesse feito 3 meses antes. Tinha lá 10 sessões, 9 eu enrolei super bem. Uma parte ficou um desastre. Né? Eles vão perceber, é óbvio. E o pior é que assim, sabe o que é o pior de tudo? Eu tenho certeza que as outras 17 fizeram igual. Então está tudo um desastre, não tem problema. Só que assim, como todo mundo faz assim, você sai realmente na frente se você não fizer assim. Tipo, o pior de tudo é isso. Eu tenho certeza que vai estar um dos melhores ainda, porque todo mundo deve ter feito assim. Né? Agora, imagina se tivesse planejado e feito melhor. Né? Infelizmente, fazer de último minuto virou tanta regra que se você fizer um pouquinho antes, você já sai na frente. Você tem um planejamento melhor e maior. Então eu falo isso como aprendiz ainda, tá? Eu sei que eu tenho que mudar muito nisso. Mas tudo que eu estou fazendo, estou reparando, que eu estou pensando, ah, se eu tivesse começado um pouco antes, tudo, né, do tour. Cadê o Rudá? Rudá falou, Bel, vocês demoraram tanto para falar que vocês iam fazer aqui no Mackenzie mesmo. A gente faz tudo de última hora. Imagina se a gente tivesse começado a planejar o tour 6 meses atrás. Teria sido animal. Né? Já está sendo animal, mas teria sido ainda mais animal. Né? É sempre assim. Então não se engane com esse lance da noite para o dia dar certo. Porque eu estou tomando agora, estou levando os aprendizados comigo como tapa na cara. Porque mil coisas. Agora, eu estava ali, quer ver? Vou contar, talvez como eu estou aprendendo ainda. Estava ali, esperando, postando sobre o hangout que eu vou fazer segunda noite. Por que eu não postei há 30 dias? Né?
Postando hoje, amanhã, tá, vai ter umas 1000 pessoas. Se tivesse postado há 3 meses já, tipo, como se fosse um dia incrível, teria 15 mil. Né? Então, o planejamento é muito importante. Não desvaloriza o planejamento. E eu estou aprendendo ainda. Vocês viram que eu estou falando isso sem fazer direito, né? Mas é muito importante. Eu já senti isso na pele. Essa é uma outra dica que eu gosto muito. Eu sou a primeira pessoa a falar que você tem que acreditar no seu coração. Primeira pessoa. Né? Quando você tem um negócio, tem que fazer uma decisão. Acredita no seu coração. Eu confio muito nisso. Mas tem gente que acredita no coração e não vê métricas reais. Né? Para algumas coisas você não tem métricas reais. Mas para outras você tem. Eu tenho um amigo que ele inventa uns produtos malucos lá e eu vou ver se a galera gosta ou não. Eu faço uns testes lá para ele. E daí eu chego para ele e falo, olha, cara, seguinte, ninguém está gostando, não estão usando. Bel, está fazendo a pesquisa errada, faz de novo, faz de novo. Tipo, ele não acredita que não usam. Tipo, está a métrica na cara dele, ele ignora a métrica, achando que a pesquisa foi feita errada. Né? E a gente é assim, porque a gente se apaixona pelo que a gente faz. A gente não quer olhar para as métricas que indicam alguma coisa que não é o que a gente quer ouvir. Mas se você quer realmente fazer um projeto acontecer, você tem que pegar e você tem que juntar o seu coração com as métricas. Daí você está no jogo. Se você conseguir juntar o que o seu coração acredita com o que as métricas te falam, você está no jogo. E tem que ser métricas acionáveis. Não tem que ser, por exemplo, número de likes no Facebook. Não quer dizer nada. Isso é comprável. Não indica nada. Né? Você pega a gente, às vezes, falando, nossa, eu preciso levantar investimento aqui para começar uma empresa, eu preciso de R$1 milhão. Daí você vai colocar R$1 milhão aonde? Né? Que você criou o produto. Ah, em marketing, né? Eu vou para divulgar, para ter mais download. Daí o cara tem 1 milhão de downloads. Porque ele gastou 1 milhão. Ninguém usa. Isso não é métrica relevante. Você tem que ver quem usa, como usa. Né? Então, você tem que conseguir mapear para o seu negócio quais são as métricas que te indicam para qual direção você pode ir. E daí, você bota seu coração junto. Mas tem que ser baseado em métrica. Outro dia, eu ouvi uma comparação que eu amei, que é o seguinte. Se você estiver num terreno, você está num terreno desconhecido, e daí você olha para o terreno, você tem um mapa na mão. Mapearam o terreno. Você olha para o mapa e você olha para o terreno onde você está. O mapa diz uma coisa, o terreno diz outra. O mapa é lindo. O mapa tem desenhado tudo ao redor, é lindo. Só que no lugar que ele diz que você está, está errado. Não acredita no mapa, acredita no terreno. O terreno está certo, você está no terreno. Né? Então não tem mapa certo que vai te dar caminho se você está bem ou está errado. Então assim, não deixa um mapa lindo te deixar cego e você ignorar o terreno. Você pode morrer. Né? Se você está vendo que tem um buraco ali, o mapa está falando que é lindo, você vai para o buraco. Né? Então, dado um mapa e um terreno, e o mapa está errado, acredita no terreno, porque você está andando nele. Então, é isso que eu acredito de métricas. As métricas são muito importantes. Agora eu quero falar para vocês a dica mais importante de todas. E essa é a melhor dica para não realizar seus projetos. É o seguinte, empreendedorismo está muito mistificado. Né? A galera quer começar empresa... Ah, porque quer fazer o próprio horário, porque não vai ter chefe, porque vai fazer muito dinheiro. É um pouquinho diferente disso, né? Só um pouquinho. É tipo, tá, você não tem chefe, mas você tem cliente. Cliente é muito pior que chefe. Quer dizer, cliente é ótimo, eu quero cliente, mas cliente... Os meus clientes estão aqui. Mas cliente é o seguinte, chefe vê o que você tenta fazer, releva, você quase se matou. Cliente é mercado, você não entregou, você cai fora. Né? Não existe perdoar no mercado. É muito difícil isso. E outras coisas também. Né? Ah, você vai fazer qualquer horário. Você vai fazer seu horário. Vai ser todo dia, toda hora. Isso é verdade. E esse lance de ganhar muito dinheiro com o empreendedorismo. Tem até o potencial de ganhar muito dinheiro, mas probabilisticamente é mais só jogar na loteria. Você precisa trabalhar muito por isso. Outras coisas que a gente falou aqui precisam tá dentro disso. Né? Então, isso é muito importante. Agora, a pior coisa que eu vejo é alguém querendo começar algum projeto e colocando a culpa no projeto deu certo em outra coisa. Vou dar 2 exemplos para você. E às vezes não é nem começar projeto, às vezes é dentro da empresa. E esse é o tema do meu novo livro, tá? É o que eu vou falar aqui, é que empreendedorismo é responsabilidade. Uma vez eu liguei, era uma empresa de contabilidade, eu não entendo patavinas de contabilidade, mas mandaram um documento, que era um documento importante, que a gente tinha que arquivar, e se tivesse errado, ferrava a nossa empresa, porque depois se tiver uma auditoria, parece que a gente fez errado. Mandaram um documento e estava errado. Tipo, outras pessoas nem teriam revisado, teriam dado para eles, que o papel da contabilidade é resolver para você, teria arquivado. Eu, por acaso, olhei e reparei que estava errado. Eu, que não entendo nada, reparei que estava errado. Eu liguei, meio pé da vida, falando, olha, cara, seguinte, a gente contrata você para dar paz para a gente. Tá? E está errado. E é um errado que tem dinheiro envolvido, que pode ferrar a gente, que está errado. Como vocês fizeram? Vocês não revisaram? Tipo, vocês trabalham 40 anos nesse ramo
E vocês não viram? A mulher me vira e fala, ai, aquela estagiária de novo. Eu queria matar a mulher. Porque não é culpa do estagiário ou do outro. A empresa como um todo é uma empresa. Se alguém errou lá dentro, é culpa do dono que recrutou errado, ou que não treinou certo, da sua equipe. Eu queria estrangular a mulher, porque não é culpa do coitado do estagiário. Não é culpa da sua empresa que não treinou o estagiário, é culpa do dono que contratou a pessoa. Que não... Tipo, não... ainda falar para o cliente, né, que é o estagiário. Nunca você fala para o cliente. Você tem que pegar e encapsular o que é problema, você tem que resolver. Né? Na sua empresa vai ter 1000 problemas todo dia. Aliás, na empresa, minha irmã trabalha comigo agora, ela fala, nossa, achei que você criava coisa o dia todo, você é metade do dia terapeuta, metade resolvedora de pepino. E é, é isso. Né? Porque você tem que tocar uma empresa, é assim, são pessoas, são clientes. Agora, quando acontecem caquinhas, e vão acontecer caquinhas toda hora, você não tem que jogar caquinha pro alto e falar, resolva, vou reclamar. Você tem que colocar no chão, pisar e destruir. Entendeu? Você contratou alguém que não tem a ver com a sua cultura, você tenta mudar uma vez, tenta mudar duas vezes, não deu certo, meu, acabou, contrata outro. Você precisa conseguir decidir, você também não pode esperar que vai se encaminhar lindamente e vai ficar certo do nada. Né? Então, empreendedorismo é responsabilidade de quem começa, de quem toca o negócio. Isso é muito importante. Eu vejo várias vezes amigos meus, amigos muito inteligentes, viram e falam, nossa, eu comecei uma empresa, não acredito que não deu certo, cara, ninguém comprou meu produto, essa galera que não compra. Cara, a culpa é sua que criou um produto que ninguém quis comprar. Você está pondo culpa no mundo que não comprou o seu produto. Meu, mas não é você que não mudou o produto para comprar, entendeu? É, outra coisa. Meu, tinha uma empresa genial, ninguém quis investir e morreu. Ninguém quis investir porque a criatura não conseguiu explicar direito o que era o produto ou fazer um negócio menor para mostrar que as métricas são boas. Tipo, não coloca a culpa no outro. A pior coisa para os seus sonhos é você criar desculpas e colocar a culpa no outro. E todo mundo faz, é muito fácil fazer. É muito fácil fazer, né? Isso é a pior das coisas. Se você quer entrar nos seus projetos, não estou falando de começar a empresa, realizar qualquer sonho. Você tem que ser responsável pelo seu sonho. Você tem que ser responsável por ele. Ninguém mais vai ser. E se estiver indo errado, você tem que ser responsável por consertar aquilo. E se der errado, você não pode vir falar, nossa, minha empresa é incrível, mas eu contratei uma pessoa que destruiu tudo. Quem contratou? Você. Então resolve, cara. Né? O mesmo amigo que fala do contrato sempre fala para mim, eu tenho uma frase que... ele gosta bastante, ele levantou bastante capital, tem bastante investidor. E às vezes você vai, vai encontrar com o investidor quer saber o que está acontecendo, está o caos, está morto, está à beira da morte. Só que você não vai falar isso para o investidor, né? E fora que não é parte do investidor falar, nossa, tem um cliente que está me dando problema, e um funcionário não está indo bem. Meu, você não vai falar isso para o investidor, entendeu? Tipo, você tem que resolver. Em vez de passar um tempo se martirizando por isso, resolve. Né? Ou muda de cliente, ou faz de uma maneira diferente para o cliente ficar feliz, ou contrata mais gente. Você tem que resolver. São suas ações que vão resolver. Isso eu acho que é o pior de tudo em projetos. É muito fácil a gente colocar a culpa no outro. Ai, não tenho tempo. Ai, ninguém quis. Ai, não tinha dinheiro. Ai, a pessoa não era boa. Ai, cara, é tudo cabe a você resolver. Tudo. Essa é a coisa mais importante. Eu acho que quem entender o quanta responsabilidade você tem como empreendedor, seja com seus clientes, seja com seus funcionários, seja até com o mundo, né, com a sociedade, você vai realmente sair na frente. Só de entender isso. Por quê? Outro dia eu estava lendo um artigo lá que escreveram por que a geração Y é infeliz, né? E era um artigo bem legal. E o cara fez uma equação que eu adorei. Eu acho que, por mais que seja simplista, é bem real. A equação dele era o seguinte. Felicidade é realidade menos expectativa. Pensa bem nisso. Se a sua realidade é muito, muito boa, mas a sua expectativa é ainda maior, você vai ser infeliz. Eu não estou dizendo que você tem que ter baixa expectativa, não é isso, pelo amor de Cristo, tem que ter alta expectativa. Mas, se você entender a real e saber que é difícil, você vai estar feliz enquanto você faz as coisas. Né? É assim. Então, eu só quero dizer essa parte, porque se você entrar sabendo disso, você vai muito mais longe. Porque você sabe que é parte, porque você precisa disso. Né? Então, eu acho essa dica muito, muito importante. Agora, tem uma última dica que eu quero falar para vocês. Porque a gente fala em sonhos, né? A gente fala em sonhos, a gente fala que a gente quer chegar lá no pico e tal. E parece que o pico é mágico, né? Quando você alcança o seu sonho, ó, oh, vai estar sua felicidade lá, né? Isso não existe, gente. Tipo, é muito engraçado isso. Tinha uma propaganda que faz um tempão que eu vi, eu devia ter uns 5, 6 anos. E era uma galera que ia lá e escalava a montanha, né? E a pessoa escalava, estavam uns amigos escalando e dava trabalho, e dava para ver que um olhava para o outro e falava... vamos lá, vamos com tudo, você vai conseguir, vamos escalar a montanha, vamos escalar a montanha. Eles chegam no pico, né? Depois de muito trabalho.
E eles celebram. Eba, chegamos! Chegamos na montanha, chegamos no pico, eba, eba! Dá um minuto, um olha pro outro e fala, e aí, vamos descer? Tipo, não existe um lugar mágico que de repente vai ter sua felicidade. Não existe isso, né? O que existe é a jornada. Não interessa o sonho. Se você não curtir a jornada, você não vai ficar feliz quando você chegar lá. Né? Fora que o sonho, realizar ou não realizar, é um segundo. A jornada que são anos, décadas, né? Então, eu tenho uma dica para vocês, é não mistifiquem o sonho achando que num momento vocês vão chegar num lugar e ó, a vida vai ficar incrível. Isso não existe. Não tem a galinha dos ovos de ouro num lugar. Não existe isso, né? Então, pensem da seguinte forma. A nossa vida não é o sonho, é a jornada até os sonhos que a gente acredita que são relevantes. Se você curtir a jornada, mesmo que você não consiga o sonho, você vai gostar. Agora, o que é a jornada? A jornada são passos, nada mais do que isso. Vocês estão fazendo agora. Hoje o passo foi vir na palestra, depois você vai ter outro passo e tal. E tudo é vida, tá? Ir jantar com não sei quem, ou dormir, tudo é vida, né? Agora, os passos que você dá, pode ser certeiro nessa jornada, ou pode ser um baita tropeço, né? Se você aprender, a gente faz dois erros. Primeiro, quando a gente tropeça, várias vezes a gente desiste, porque a gente acha que está no lugar errado. Quando a gente celebra, a gente acha que não fez mais o que deveria fazer, e não, quando a gente acerta, e não celebra. Qual que é a minha maior dica para vocês de hoje? Conforme vocês estejam na jornada do que vocês acreditem, toda vez que o passo for certeiro, celebra. Não esquece de celebrar. Se tem uma coisa que mais ajuda os sonhos a se realizarem, isso, olha, baseado até em curso da Disney que eu já aprendi, é celebrar aquilo que deu certo. E quando for tropeço, em vez de ver como um tropeço, vê como um tropeço que você não quer dar de novo e olha para trás e fala, por que foi tropeço? Para que você não tropece de novo. Se a sua jornada for feita de celebrações e aprendizados, né, em vez de ser passo e tropeço, são celebrações e aprendizados, você vai curtir pra caramba. E vai ser muito legal. E se o tropeço mostrar que está no caminho errado, você calibra e vai no lugar certo. Né? E talvez você não chegue lá em cima, só que vai ser um segundo até você querer chegar em outro lugar. Né? E a jornada que é o que vai valer a pena ou não. É olhar para trás e ver o passo que você deu, e ver o que você aprendeu. Não vai ser o chegar lá em cima. Né? Então, acho isso muito importante de saber, porque a melhor maneira de conseguir realmente realizar os sonhos é curtir a jornada. Né? Eu acho que é assim que tem que ser. Legal. A gente falou bastante sobre como não realizar os seus sonhos. Vamos falar um pouquinho sobre como realizar os seus sonhos, então. Vai. É só fazer tudo o contrário. Então você inverte tudo, você acredita que não é da noite para o dia, que tem que batalhar muito, você acredita que vai ter quedas no meio, você percebe que você precisa de ajuda, você começa a se proteger de coisas que são incertas, porque você não sabe onde a parceria vai levar, você acata a responsabilidade, né? Isso é o importante para conseguir realizar os sonhos. Você entende que a jornada é tão importante quanto o sonho em si, até mais, né? Essa é a melhor maneira de conseguir realmente realizar os sonhos. Mas a gente sabe que ninguém faz sozinho, né? Então, eu vou dividir o meu sonho com vocês e vou pedir ajuda para vocês. Qual que é o meu sonho? Meu sonho é a fase nova. Né? Meu grande sonho na vida é ajudar outras pessoas a realizar sonhos. E o que é a fase nova? A fase nova é uma escola presencial e online de conteúdos que eu acho extremamente relevantes, mas às vezes não tem cursos sobre eles. Né? Então, a gente já teve mais de 2 mil alunos que passaram pela escola aqui em São Paulo, tem 50 mil alunos online, então está crescendo bastante. A gente tem cursos desde como errar direito, até como aprender com outras pessoas que fizeram na sociedade, até como escrever melhor, até como fazer modelo de negócio, até como levantar capital. Né? E é tudo direto ao ponto, divertido e tal. Isso é uma parte, são conteúdos. Quando eu pensei, e é parte de um plano maior que eu vou explicar para vocês agora, quando eu pensei que a minha missão era ajudar outras pessoas a realizar sonhos, eu comecei a pensar, mas quais são os ingredientes para os sonhos? Né? Eu não gosto de fórmula, não gosto dessas coisas, porque eu acho que é muito mais correr atrás, mas... Os ingredientes dos sonhos são você, mais conteúdos, mais ferramentas, mais conexões. Você pesa muito mais do que o resto, tá? Não adianta você ter conteúdo, ferramenta, conexão e você não tá bem, você não fazer. Mas é isso. Para sonhos serem realizados é você tá bem, você correr atrás, você ser protagonista. E claro, o que acelera isso? Você ter bons conteúdos, você ter boas ferramentas, você ter boas conexões. Quando eu criei a fase nova, eu comecei pelos conteúdos, né? Vamos criar conteúdos que podem acelerar as pessoas que estão a fim de fazer acontecer. Agora, pouco a pouco, a gente está criando ferramentas, mapeando outros conteúdos. Porque tem gente já que criou outros conteúdos incríveis, não precisa ser nosso. Né? E o que a gente está criando agora é a plataforma dos sonhos. Então, em breve, vocês vão ver que a Fase Nova vai virar uma rede social que quer entender quais são os seus grandes sonhos e quer te ajudar a entender quais são os passos que você pode tomar.
Também quer saber quais passos você toma que são tropeços e quais passos são certeiros, para a gente poder ajudar outros que têm os mesmos sonhos, que ainda estão mais para trás. Então a gente está super empolgado com isso. Né? Isso vai ser incrível. E volta para o meu DNA de MIT, o MIT ficaria orgulhoso com isso, porque é um belo pepino desenvolver isso daí. Mas o que a gente quer? Entender como as pessoas realizam seus sonhos. E pouco a pouco ajudar outras pessoas. A gente quer mapear coisas, a gente quer saber se é uma pessoa visual, ou se você é uma pessoa muito prática. E te dar a sugestão de como seguir adiante, até com todos esses dados, sabe? Está muito divertido fazer isso. Ainda vai alguns meses, mas está muito divertido, até vocês poderiam usar 100%. Mas o que eu peço para vocês? Se alguém já acessou e gostou dos conteúdos, isso é gratuito, tá? Então não estou pedindo nada que ninguém vai ter que pagar nada. Quando você entrar na fase nova, quando você clica mais, tem um botão que chama Recrutar Corujitas. Se tem outras pessoas que podem ajudar a gente falando quais são os sonhos, ou pode ajudar a gente falando quais são os conteúdos que querem, divulga para a gente, porque a gente é muito importante. Quanto mais gente tiver para a gente aprender como as coisas são feitas, mais a gente vai poder ajudar todo mundo. Né? Quem trabalha com engenharia aqui sabe o que é machine learning. Machine learning, a gente precisa de um monte de gente ajudando com informações para a gente poder realmente fazer um modelo de predição do que é o melhor para você. É meio louquice isso daqui, viu? Loucura, não vou entrar nesses detalhes. Mas é da mesma forma que, por exemplo, um tradutor da Google funciona. Precisa de muitos dados de tradução real para poder fazer a tradução. Né? E é isso que a gente quer fazer com sonhos de seres humanos. É meio malucão o que a gente está fazendo. Então, eu agradeceria muito quem pudesse ajudar com isso. E muito que a gente está fazendo na fase nova tem muito a ver com como que foi o meu processo de seleção lá no MIT. É, né? Muito interessante, eles querem saber seu maior sonho, seu dia mais feliz da vida, seu maior medo. E a gente acha que essas informações não só trazem autoconhecimento para você, mas se a gente fizer um mapeamento de quais tipos de informações existem, a gente pode dar as melhores ferramentas, conexões e conteúdos para aquele mapeamento que você tem. Então a gente está super empolgado com isso, super empolgado. Mas eu queria falar de três mais conteúdos aí, caso vocês tenham gostado do conteúdo da palestra, três conteúdos gratuitos que vocês podem também acessar, tá bom? Então, o Caderninho da Bel que eu mencionei, quem quiser acessar é caderninhodabel.com, tem 200 vídeos sobre crescimento pessoal e profissional, passa na CBN também, todo dia 6h57 da manhã, mas com horário político virou 9h45. Essa é a fase nova, estou vendo algumas pessoas aqui que já visitaram a fase nova. Então, os nossos cursos acontecem nesse espaço, nossos eventos acontecem nesse espaço, várias coisas que acontecem realmente lá, a gente grava e disponibiliza para quem não pôde estar presente, mas a gente também tem uma produtora que a gente faz as coisas online. E quem quiser acessar os cursos gratuitos é fasenova.com.br. E um último conteúdo gratuito aí para quem goste, dá para baixar os meus três livros pela Mena do Vale.com. Então, o primeiro e último quase na íntegra, o segundo, o começo. Mas quem tiver interesse, assim, não precisa nem falar que é Bel, não tem nada a ver comigo, tem a ver com conteúdos que eu acho que realmente podem ajudar as pessoas. E quanto mais gente tiver acesso a esses conteúdos, mais eu quero ouvir histórias de sonhos realizados, né? E o meu grande sonho hoje é que vários de vocês, daqui a alguns meses, me falem os sonhos que vocês realizaram. Não sei se vocês viram, alguém escreveu os sonhos ali na entrada? Quem escreveu? Tem ali, depois vocês passam na saída e escrevem, tá? Tem uns posters, tem ali em cima também, a galera escreveu, tem ali. Escrevem os sonhos, eu vou dar um desafio para vocês, tá bom? É um sonho para os próximos 3 meses, mas eu vou dar um chorinho até o carnaval. Mas se vocês quiserem, depois se inscreve na fase nova, que de 2 em 2 semanas a gente atormenta você para ver onde os sonhos estão, tá bom? Mas o que vai me dar mais alegria é daqui 3 meses, ou tudo bem, a gente espera até o carnaval, vocês falarem, Bel, é o seguinte, não precisa ser sonho mirabolante, tá? Pode ser um negócio palpável, tem que ser palpável, senão o mirabolante não acontece e vira aquela equação, infelicidade, né? Que a expectativa é maior do que a realidade. Mas se vocês colocarem nas suas cabeças que vocês querem realizar, é tudo aquilo, só depende de vocês. Então, eu quero ouvir as histórias, quero saber o que aconteceu, eu vou amar ouvir essas histórias. Então, eu queria até deixar meu contato aqui também. Aqui tem alguns contatos, só quem quiser seguir as coisas, os melhores lá é no Facebook ou no Insta. A gente fala muita coisa da fase nova e eu sou totalmente viciada no Insta, eu posto tipo 300 mil fotos por dia. Quem quiser realmente ver onde eu estou o dia todo, pode ficar no Insta. Mas Instagram ou Facebook, fase nova, Belpass, tem bastante coisa. Mas agora a gente está fazendo legado, né? Então eu estou, essa palestra que vocês viram aqui, eu estou fazendo em todos os estados do Brasil, aqui é o sexto lugar. Está sendo muito legal, né? Já fez em Floripa, já fez em Curitiba, já fez em Porto Alegre, já fez em Goiânia, em Brasília, agora aqui. E é muito gostoso, né? Eu vi os sotaques, mas todo mundo tem um monte de sonho. E a gente está mapeando os maiores sonhos. E pasmem, com toda essa tecnologia, com toda essa loucura,
Um dos maiores sonhos ainda é ser uma mãe incrível. Outro dos maiores sonhos é viajar o mundo. Então, assim, é muito engraçado, né? A gente é todo mirabolante e tal. E é tudo um monte de gente com um monte de sonho, que muitas vezes são muito parecidos. Tá? É incrível o número de sonhos iguais que as pessoas têm. E o que a gente quer é poder ajudar com isso, né? Eu, pelo legado, estou aprendendo um monte de coisa, está sendo muito, muito legal. É, queria deixar o... Quem tiver amigo em outras cidades, vai rolar em 21 estados ainda. É, mas queria deixar com vocês essa pergunta, viu? Quais são os seus maiores sonhos? Se você quiser, acessa a fase nova e coloca lá seus maiores sonhos, ou então guarda para você. Eu só quero que vocês saibam, o mais importante é que vocês saibam. E depois, se quiserem conversar sobre sonho ou falar qualquer coisa, esse é meu e-mail, eu leio todos os e-mails, tá? bel@fasenova.com.br. Às vezes eu sou meio lentinha. E para quem está deixando mensagem no Facebook, está uma zona o Facebook, ele manda para o outro, manda para tal, manda no e-mail que eu vejo todos. Então, se alguém de vocês mandou no Facebook, só copia e cola para o e-mail, porque no e-mail eu vejo todos, tá bom? O que eu mais quero é ver gente contando sonhos realizados daqui a alguns meses por meio desse e-mail, mas tudo é bem-vindo. E esse negócio de sonhos é legal a gente falar, né? Eu gosto de sempre... A gente falou que a gente nunca faz sozinho, e a gente nunca faz sozinho. Então, eu queria agradecer a todo mundo que ajudou. Primeiro a vocês, que acordaram cedo no sábado para estar aqui com a gente, que ficaram na fila, até pegaram chuva algumas pessoas. Eu vi dando a volta no quarteirão, falei, nossa, que legal, tem volta no quarteirão. Quer dizer, legal não, né? Eu queria que vocês entrassem rápido, mas foi legal ver. E quero agradecer muito a todo mundo do Mackenzie, que ajudou demais. Eu não vou falar nomes só porque eu sei que eu vou esquecer nomes. Me falaram que tem uma equipe de 15 pessoas que ajudou demais. Eu quero agradecer a todo mundo que ajudou demais. Quero agradecer aos professores, ao pastor que começou, todo mundo que estava aqui. Pessoal que está lá no som, todo mundo que está ajudando. Tem alguém gravando ali também. Obrigada, cara. Queria agradecer demais aos embaixadores da Fase Nova. Vocês estão vendo os amarelinhos que nem eu. Embaixadores é assim, vou ter que abrir um parênteses no meio das agradecimentos. Se tem algum projeto que a Fase Nova vai fazer na vida, que um dia vai tomar as manchetes do Jornal Nacional, vai ser embaixadores. E não é mérito nosso, é mérito deles. Por quê? O que é os embaixadores? A gente quer fazer um lance que a gente cria projetos legais e os embaixadores executam pelo país todo. Então, a gente tem mais de 1000 embaixadores, tem mais de 200 cidades representadas, mas a ideia é assim, a gente cria algum projeto legal e pode ser algo tão simples quanto um chá da tarde com pessoas de mais de 90 anos que contam suas histórias para a gente. Até coisas bem mais envolvidas, como criar um jogo sobre gentileza em parceria com uma grande empresa. Mas a gente quer que, pouco a pouco, esses embaixadores levem para todas as cidades uma ação de gentileza por mês. Então, imagina, o Brasil parou para ser gentil para alguém. Seja para quem precisa de doação de sangue, seja para quem precisa, quer ser ouvido, que é alguém mais velhinho, seja para algum jovem que não lê, a gente quer levar coisas de leitura, seja coisas mirabolantes. Né, eu postei um outro dia aí no meu Face, não sei se vocês viram, fizeram uma brincadeira com semáforos, meu parênteses está ficando um pouco grande, né, mas o semáforo, fizeram uma brincadeira o seguinte, repararam que muitos atropelamentos aconteciam porque o pedestre não tem paciência, vai no vermelho e acontece acidente. Daí, não sei nem quem foram os malucos que desenharam isso, mas desenharam um negócio. Nos Estados Unidos e em alguns outros países, não é vermelho ou verde, né? É um bonequinho verde ou um bonequinho vermelho. É uma pessoinha, para dizer que você está vermelho, não pode ir. E desenharam um negócio animal, que fizeram tipo um lugarzinho que as pessoas podiam entrar e as pessoas dançavam. E a dança que elas faziam virava o bonequinho dançando. Bom, resumindo, ninguém atravessava a rua porque queria ver o bonequinho dançando. Reduziram em 88% o número de pessoas que atravessavam antes. É incrível. A minha visão a longo prazo para os embaixadores é todo mês fazer uma maluquice dessa. Tipo, eu vejo o meu livro, A Mina do Vale, como um mês de embaixador, entendeu? A gente faz o livro. Eu quero que seja desse tamanho. Agora, imagina a gente fazer essas coisas juntos e levar para 1000 cidades, 2000 cidades ao mesmo tempo. Com gentileza. Meu, vai ser incrível. Eu acho que isso vai ser incrível, mas eu quero agradecer, porque hoje eles estão aqui fazendo o projeto para mim, né? Então, obrigada para todos os embaixadores aí que estão correndo. Quero agradecer a equipe que está aqui também, muito. E eu queria agradecer mais gente em especial, na verdade. Uma pessoa que eu não quero esquecer. Ti, você levanta. A única pessoa que vai fazer levantar. Vocês acharam bonita a apresentação? Esse maluco com a equipe dele da Unigrama, em 48 horas fizeram essa apresentação. Eles são incríveis. E olha, eu voltei... Isso aí, deixei ele com vergonha agora. Eu voltei para o Brasil por uma razão.
todo mundo ama brasileiro. Você fala que você é brasileiro, você pode ter matado 15 pessoas. Ah, é brasileiro! Né? Amam brasileiro. É incrível. Só que nem sabem o que a gente faz. Né? E daí falava que era brasileiro, amavam o que a gente faz. E daí o que a gente fez? Eu vou terminar, 2 minutinhos. O que a gente fez? Eu sempre perguntava para eles, pô, você ama o Brasil, mas por que você ama o Brasil? Você consegue mapear 3 empresas do Brasil? E nunca sabem, silêncio mórbido. Não sabem as empresas, não sabem nada. Daí eu falei, poxa, tem tanta gente boa do Brasil, tia de Chapecó. Né? Tem tanta gente boa pelo Brasil todo fazendo coisa boa. A gente precisa começar a criar circunstâncias para essas pessoas crescerem do bairro para a cidade, da cidade para o estado, do estado para o país, e poder ter essas histórias para quando falarem que amam o Brasil, poderem dar exemplos de coisas incríveis que existem aqui. Né? Essa foi uma das melhores razões pelas quais eu voltei. Então eu fico muito feliz de estar encontrando essas pessoas e estarem juntos de alguma maneira. Parabéns, Chi, pelo trabalho. Já está acontecendo uma movimentação, pelo jeito precisamos terminar. Estou vendo assim um êxodo. Não estou ouvindo nada, mas então acho que quer dizer que vai terminar. Então é o seguinte. Peraí, vamos. Quanto isso faz amizade com o cara do lado aí? Ah, tá certo. Beleza. Então a gente vai fazer o seguinte. A gente vai abrir para perguntas. Quem tiver pergunta, levanta a mão. A gente tem um tempinho para perguntas e depois a gente faz autógrafo, abraço, selfie, o que vocês quiserem, tá bom? Eu vou deixar meu contato aqui para vocês poderem seguir e vou... Bom, é fácil, né? bel@fazenova.com.br. Eu vou intercalar, vou deixar um pouquinho também esses links aqui, depois a gente volta para o outro, tá bem? Perguntas, levantem a mão, estamos correndo com os... Normalmente eu demoro menos na palestra, demora porque não. Perguntas ali, a gente vai ter Oi, tempo para umas 5, 6 perguntas. Aqui na frente, embaixo, terceira fila. Aqui. Tudo bom? Tudo bem? Bom. Você falou na tua palestra sobre sucesso. Você se considera uma pessoa de sucesso? O que é sucesso para você? Deixa uma pergunta. Eu acho que sucesso é uma palavra que se joga por aí, também está mistificada, né? Para mim, a minha definição, eu acho que eu tenho que conseguir muito mais sucesso, você vai entender por quê. A minha definição de sucesso é o seguinte. Primeiro, minha definição do que é empreendedorismo, tá? E agora estou falando só do profissional, depois a gente tem que colocar o pessoal aí. Mas no profissional, eu acho que empreendedor é a pessoa que cria produtos ou serviços que tocam vidas. Nessa definição, para mim, quem tem sucesso? Quem toca quanto mais vidas, melhor, e quanto mais positivamente, melhor. Então, eu tenho muito o que fazer na profissão ainda, né? Tipo, meu grande sonho é que a Fase Nova toque 1 bilhão de pessoas, que seja uma dessas histórias do Brasil para o mundo. A gente tocou umas 6 ou 7 até agora, né? Mas falta muito ainda, falta muito, né? Tem que multiplicar por mais de 100. E quanto mais positivamente, melhor. Então, mesmo que a gente toque um monte, eu quero tocar mais positivamente. Então, ou seja, eu fiz uma definição de sucesso que faz com que eu tenha que correr atrás disso a vida toda, o que eu acho que é bom. Porque quem achar que já alcançou sucesso, está perdendo. Eu acho que se alguém fala, eu me sinto bem-sucedido, cara, já está perdendo a oportunidade de crescer ainda mais, né? Então isso é um. E isso é só na vida profissional. Tem toda uma vida pessoal aí, né? Eu acho que se a gente tiver que colocar realmente uma métrica de sucesso, a melhor métrica de sucesso para a vida completa é ser feliz. O que adianta você ter 1000 métricas legais e você não é feliz? Então, eu acho que essa é, para mim, a melhor métrica de sucesso. Ser feliz no que você faz, como você faz. E eu sou muito feliz. Então, nesse quesito, sim, eu me sinto bem-sucedida. Mas tem muito mais para realizar. Imagina, no profissional tem que influenciar muito mais gente, muito mais positivamente. No pessoal, estou começando minha vida ainda, não sou casado, tenho filho, tenho muito mais coisa para fazer. Então, assim, uma longa jornada para você realmente olhar para trás e falar, uau, que vida completa. Falta muita coisa aí. Show. Bel, tudo bem? Tudo bem? Tudo. Eu queria te fazer uma pergunta, foge um pouco do tema, mas você tinha um aplicativo Lemon, uhum, que era super bacana. Sim. Por que não deu certo? A Lemon vendeu. Vou contar uma história que poucas pessoas sabem. Vou explicar por que eu saí e vou explicar para quem a gente vendeu e por quanto vendeu. Na verdade, a Lemon é uma das empresas que mais deram certo. Vou explicar por quê. Quando a gente começou a Lemon, o grande sonho que eu contava, que meu sócio contava, era virar uma empresa gigante, né? Como o Instagram virou, até tudo bem, Instagram vendeu, mas ficou gigante. Pouco a pouco, eu comecei a reparar que não era todo mundo lá dentro que queria que a empresa fosse gigante. Muita gente queria fazer dinheiro rápido, queria vender essa empresa. Por quê? A Lemon é um aplicativo de finanças que tenta criar uma carteira digital. E todo mundo que é gigante está tentando criar uma carteira digital. Quem viu os novos lançamentos da Apple, agora finalmente vai conseguir fazer várias coisas com a Apple. Na Samsung também tem Google Wallet. Tem muito dinheiro nesse mercado, muito. As empresas de cartões têm a ISIS nos Estados Unidos, muito dinheiro. E a gente começou, a Lemon cresceu muito, a gente bateu 2, 3 milhões de downloads. E
gente tinha algo muito diferente. Todo mundo foca em pagamento por cartão. A gente focava em coisa diferente. Vamos pegar o que você já pode fazer no cartão hoje, que o pagamento não pode, e vamos adicionar uma camada de inteligência. Então, a gente começou a crescer mais que os outros. Quando foi o começo de 2013, é engraçado como essas coisas acontecem. Eu ainda estava lá. Eu comecei a reparar que a gente ia vender a empresa. A gente tinha muito assédio de empresas maiores que queriam a gente por diversas razões. Tinha uma empresa em específico que amava uma das funcionalidades que a gente tinha. Uma das funcionalidades que a gente tinha era um lance que você colocava todos os seus documentos lá, tirando foto, e você clicava. Eu quero cancelar minha carteira porque eu fui roubado, ou porque eu perdi minha carteira. E a gente conseguia cancelar tudo. Para uma empresa de seguro, essa funcionalidade é incrível. Incrível. E eles começaram a assediar, querendo comprar a gente. E eu vi que ia rolar. Eu vi que... Eu não tenho nada contra vender, mas eu queria fazer um negócio muito maior. Né? Quando você compra, às vezes, fica menor. E se vendesse, quando eu estivesse lá, eu ia ficar 5 ou 6 anos nessa nova empresa. Porque compra a equipe toda. Então, nesse momento, eu falei, meu, é um sinal. Eu tenho que sair alguns meses antes, porque eu não quero ficar 6, 7 meses. A LifeLock comprou por US$50 milhões. Então, não é realmente uma história de tanto fracasso aí. Mas eu já tinha saído antes, tinha muita gente envolvida, tem muito desse dinheiro que volta para investidor, né? Mas para os métricas do Vale do Silício, a Lehman é considerada, né, um sucesso. Mas eu nem falo tanto porque eu quis sair antes. Né? Então, assim, a minha métrica de sucesso não é por quanto vendeu, a minha métrica de sucesso é tocar pessoas. E eles interromperam isso porque quiseram vender. Eu até entendo por quê. Né? Um mercado, se a gente continuasse, talvez a gente morresse o ano seguinte. É um mercado muito difícil. Então, é uma decisão que foi feita lá entre todos. Já tinha investidor, não é só uma pessoa que decide mais. Foi, vamos vender. Vamos vender. A gente garante isso daqui, vai dentro de outro produto. Não é a minha decisão, eu não teria feito essa. Né? Mas a verdade é, já estava rolando tanta coisa legal aqui. E se realmente o que eu mais quero fazer é tocar vidas, aqui eu tinha um potencial melhor de fazer isso. E era uma argila que ia endurecer. Ou eu vinha, o timing era aquele. Ou eu vinha e mudava, ou ia endurecer como estava. Né? Eu nunca ia me perdoar. Porque é uma chance muito grande, uma dádiva muito grande de poder falar sobre educação para as pessoas, sobre sonhos para as pessoas. Então, eu falei, você quer saber? Deve ser por um bom motivo que isso está acontecendo. Deixa eles venderem, deixa eles ficarem lá, e eu volto e faço esse outro sonho. Mas foi muito legal trabalhar lá, eu aprendi muita coisa. E você aprende muito sobre empresa que você não vê também, né? Tem gente, não era o caso da Lema, mas tem gente que já funda a empresa querendo vender no ano seguinte, que já faz tudo para chamar a atenção de potenciais compradores. É inacreditável o mundo que você começa a ver, né? É bem interessante, mas isso não é, por exemplo, a fase nova. Já 4, 5 grupos tentaram comprar. Não é o que eu quero. É incrível para quem escuta. Devem achar que sou retardada se virem o que eu falo, não. Porque eu falo, não. Mas não é o que eu quero. Tipo, não é o que eu quero. Mas é mais fácil porque agora eu que decido, né? Lá não tem investidor, não tem... Então, esse lance da parceria de alinhar, sabe? Ninguém era de uma hora, todo mundo muito legal. Mas cada um tinha um sonho diferente. E daí, se tem 10, 15 pessoas votando, os 8 que votarem vão ganhar, né? E foi isso que aconteceu com a Lehman. Então, vendeu para a LifeLock. A LifeLock tirou a Lehman do ar para refazer com outras coisas que a LifeLock tinha. Mas vai voltar ao ar. Espera aí, precisa de um microfone. Na verdade, eu estou de pé aqui. Ah, aqui. Bel, primeiro eu queria te falar parabéns por todo o seu trabalho. Acho que a nossa geração é um pouco carente de líderes. Então, ter você falando para a gente é extremamente bacana. De qualquer forma, eu queria te perguntar o seguinte. Todo mundo fala muito sobre recrutamento e seleção de pessoas, etc. Eu queria saber como você faz e quais são os cuidados que você tem para recrutar pessoas que pensam como você, no sentido de objetivo comum, para que atinjam o seu sonho. Então, show. Ótima pergunta. E no começo da empresa, eu errei feio com isso, viu? Errei feio. Então, assim, o que eu comecei a pensar? E que agora eu fiz e que eu estou com uma equipe incrível agora. Agora eles saíram para ajudar a arrumar. Mas eles não vão vir agora falar deles. Mas é incrível, tipo, incrível. Você não tem noção do que essas 9 criaturas juntas fazem. Vale por 1000 pessoas, é inacreditável. Vou falar sobre o que eu não me importo e sobre o que eu me importo, tá? Muitas vezes, as empresas grandes têm que criar funis de alguma maneira. Então, tem o currículo, tem a média, tem de onde veio, onde estudou. Não ligo para nada disso. Tipo, nada. Fala a verdade, eu não sei aonde a galera que trabalha comigo estudou. Sei onde minha irmã estudou. Que é minha irmã. Não tenho a mínima noção dos 9 onde estudaram. Não me importa. Então, desculpa para quem se importa tanto com isso. Não me importa. O que me importa... Mas eu sei o maior sonho das pessoas. Eu sei o dia mais feliz da vida delas. Eu sei onde elas querem chegar. Eu sei o que elas não sabem que querem aprender. Eu sei tudo isso. Isso é o que importa para mim.
O que me importa é a vontade das pessoas de fazer algo. Até tudo bem se nem souberem fazer alguma coisa no que querem trabalhar, mas se quiserem demais aprender, se quiserem demais se matar para fazer aquilo ser legal. Então, o que me importa é a atitude da pessoa perante coisas que ela já sabe, perante coisas que ela não sabe. É isso que eu procuro na cultura, sempre. E outra coisa, assim, eu sou muito honesta sobre a nossa cultura. As empresas, às vezes, enganam as pessoas, né? E se enganam também, porque eles querem parecer incríveis. E é uma zona, e é... Essa é a pior maneira, porque você vai recrutar alguém infeliz, né? Então, eu sou muito honesta. Eu falo, minha expectativa é bizarra. Você vai ter que se matar aqui. Tipo, eu vou te dar a chance de crescer, mas você vai ter que fazer direito. E se você não fizer direito, tá tudo bem, mas você vai ter que se desculpar e mostrar porque você não fez direito, né? É super meritocrático, mas você vai ter que trabalhar. Todo mundo pode opinar sobre qualquer coisa, eu escuto tudo, mas contando que você faz também o que você tem que fazer. Eu sou muito honesta, sabe? É, todo mundo trabalha muito, a gente gosta muito de criatividade, mas gosta muito de entrega. A gente não é só focado em ideias, você tem que pegar e tem que realmente executar. Tipo, faz e me pede perdão se fizer errado, não vem pedir permissão, não tenho paciência para isso. Então, assim, eu falo honestamente isso, para saberem. E se não for, não é. Tudo bem, né? E tá tudo bem, você fica feliz sendo amigo, não precisa ser infeliz vendo que não gostou de onde está, né? É, eu acho que o mais retrato que a gente quer criar, eu criei um aplicativo para recrutar a galera, chama Procuram-se Super-Heróis. Nesse aplicativo tem os valores que eu acho que são mais importantes. E muito em breve, a maneira como as pessoas vão se inscrever para trabalhar na fase nova vai ser por meio desse aplicativo, vai ser o nosso filtro. Então, enquanto outros filtros são onde você trabalhou antes, o que você fez, a gente até pergunta isso, mas não é o filtro. Os nossos filtros vão ser 50 missões de gentileza que você tem que ter a cara de pau de fazer. É isso. Então, você tem que ir na rodoviária ou ir no aeroporto, ver alguém que não tem ninguém, abraçar e falar, bem-vindo à cidade! É isso, você tem que conseguir organizar um jantar, mesmo que você cozinhe mal, chamar seus 5 melhores amigos, só que a parte mais importante é que no guardanapo tem que ter por que aquela pessoa é uma pessoa importante para você. Né? São isso, eu acho que essas são as coisas que importam, desde ter a cara de pau de ir lá e fazer, né, para não ser muito envergonhado. Algumas coisas vão ser erradas, você tem que saber lidar com isso. E tem algumas missões que são abertas também, você tem que inventar missões para a gente. Então, o nosso próximo recrutamento vai ser fazer as missões do aplicativo. Esse vai ser o nosso filtro inicial. Mas é assim que eu vejo, sabe? Eu acho... As pessoas falam muito de credenciais, né? Poxa, eu fui para o MIT. Então, vira e mexe, acontece uma pergunta. Nossa, quais portas que o MIT te abriu? Como foi fácil entrar nas coisas? É totalmente errado isso, né? Na verdade... Minhas portas foram muito mais abertas por eu ser gente boa e ter execução, os dois juntos, tá? Pelo amor de Deus, não seja só gente boa e não entrega nada. As pessoas ficam com preguiça de você, né? Seja gente boa e entrega, você vai ver a diferença. Você também não entrega não sendo gente boa, que a galera fica com raiva, né? Então, assim, essa combinação de ser gente boa e ter execução é incrível para te abrir porta. Incrível. Me abriu muito mais porta que diploma da MIT. Tem gente que fez MIT e não foi para lugar nenhum, tem gente que não tem faculdade, fizeram coisas incríveis, né? Então, eu odeio esses rótulos. Eu acho que o que conta... É o potencial que você tem, o quanto você quer fazer. Claro, adoro ver as coisas passadas, mas às vezes gosto mais de um projeto mirabolante que você fez, que não deu certo, do que um projeto... Tem um amigo que... A gente faz viagens para o Vale do Silício, viagens para Disney. Inclusive, a gente começou a vender ontem as próximas. Se vocês tiverem interesse, manda e-mail para mim, que a gente manda para vocês. Vai ter uma para Disney no fim do ano, focada em atendimento ao cliente e qualidade de serviço. E vai ter uma no... Opa! Vai ter uma no Vale, em janeiro, focada em empreendedorismo. E um cara que recebe a gente lá no Vale é um amigo meu que trabalha na Google. E ele está na Google há, tipo, 10 anos. É um dos primeiros que entraram na Google. Ele fez 1000 projetos legais. A coisa que eu mais gosto que ele conta não é o que ele fez na Google. É quando ele saiu da Google e deu errado. Ele criou um drink energético, que chama Entropy, na cozinha dele. Eu amo essas histórias. Tipo, eu não contrataria o cara porque ele desenhou de e-mail. Eu contrataria ele porque ele fez esse bendito drink. Tipo, por 2 anos ele foi atrás desse drink. Foi incrível o que ele fez. Não deu certo por 1000 razões, mas foi incrível o que ele fez. Então, eu vejo muito mais essas coisas... do que qualquer coisa que parece que é só para dar um checkmark do lado que fez, sabe? Esse aí que eu gosto. Beleza? Você é uma pessoa muito positiva e inspira vários jovens como eu. Obrigada. Como controlar a inteligência emocional com as pessoas negativas? Sempre tem. Sabe o que eu gosto? Eu adoro ver pessoa negativa. Para mim vira um desafio de tentar sorrir. Tipo, tô vendo um sorrisinho ali, tô vendo um sorrisinho ali. Não, a galera tá bem negativa, né? Olha, pra falar a verdade, é até uma pena isso. Ser feliz hoje em dia virou um diferencial. Ser positivo virou um diferencial, meu. Tipo, a média é ser negativo. É incrível isso, né? Mas pra mim, quando eu vejo... E a galera é muito negativa, né? Eu gosto de virar um desafio. Tem algumas histórias bonitinhas, né? E às vezes não é nem negativo, às vezes é cético e tal. Tem um cara que eu tenho muito carinho por ele.
Isso, eu estava no primeiro ano do MIT ainda, no segundo, terceiro ano. E eu já tinha vários sonhos e tal, e imagina sentar do meu lado no avião, coitado, né? Eu falo o dia todo. E daí sentou um cara lá do avião, que na época ele era gerente geral da Motorola, alguma coisa grande. E ele estava conversando comigo e tal, eu estava falando dos meus sonhos, e ele me virou e falou alguma coisa, mas você é uma pirralha, meu, você está me falando, eu jamais te contrataria. Falou assim, só que não de maldade, era um cara, gente boa até, ele estava só me dando contexto, falou, meu, com essas palavras que você está falando aí, eu não te contrataria. Bom, virou a minha meta, ele não ia sair daquele voo que ele não falasse que eu quero trabalhar contigo. E no final ele falou, agora eu entendo, eu peço desculpas, eu quero que você trabalhe comigo. E ele estava no lançamento em Alphaville semana passada, um cara super querido. Mas, e você vê, isso não era nem negativo, isso era só alguém mais cético ou mais cheio de crenças, né? As crenças são ruins também. Agora, negativo, eu tento entender a galera, eu entrei num táxi, antes de ontem, chegando do aeroporto, eu entrei no táxi e, meu, pelo menos eu, quando pego táxi, a galera é toda perdida, desculpa, taxistas, mas são todos perdidos, então eu pergunto, quer que eu veja no Waze, né? Então eu entrei no táxi, porque eles mesmos vêm, eu vou botar aqui porque eu não sei onde é. Daí eu botei no táxi, estava indo para o meu escritório, estava super atrasado, não queria que o cara se perdesse. Daí eu falei, olha, a gente vai na rua tal e tal, você conhece a região? Se você não quiser, eu posso te ajudar por aqui. Nossa, ele ficou pé da vida. Eu sou taxista, você acha o quê? Que eu vou usar GPS? Eu falei, olha, mil perdões, mas todos os outros usam, então sua raça está te destruindo. Porque todos usam. Daí ele virou para mim, e você faz o quê? Tipo, pé da vida, eu sou engenheira, tem ponte que cai. Eu falei, meu, tipo, virou uma briga. Tipo, não, nem mil outras coisas, porque não sei o quê. Daí começou a falar que quem que não sabiam era do Nordeste, bom, destruiu até. Eu falei, calma, eu só quis ajudar, né? Deu, mas virou minha meta fazer ele dar um sorriso. Deu certo, demorou 15 minutos, mas deu certo. Mas a galera é brava com tudo. Tipo, eu nem sou engenharia civil, mas ele quis destruir a ponte. Deixou, o cara ficou feliz de falar mal da minha profissão, tipo... Não, eu não estava falando mal, eu só perguntei se estava no GPS, né? Só isso. Então, assim, é engraçado como são essas pessoas, mas para mim vira um desafio legal. Eu quero fazer a pessoa sorrir. Quanto mais bravo, mais legal. Tipo, de verdade. E você quer saber, esses desafios são gostosos, porque você faz a pessoa sorrir. A pessoa só é encucada por algum motivo, mas não é. É tudo gente como a gente que quer sorrir. Então vira um desafio bem legal. Mas quem é negativo, agora só respondo essa parte, eu não deixo tocar o que eu faço, porque assim... Negativo, gente que não acredita no que você vai fazer, sempre vai ter. Tem uma charge que eu adoro, é tão bobinha, mas eu adoro. Alguns de vocês devem ter visto já, é um casal com jumento e tem quatro variações. Tem, num quadrinho está o jumento e os dois em cima do jumento, e tem alguém falando, nossa, que casal maldoso com animal, vai matar um animal, que quanto peso no animal, criticando pra caramba o casal. No outro, está a mulher em cima e o cara do lado, e falam, nossa, que cabra frouxo. A mulher está em cima, ele não está, que cara sem graça, cara besta, né? Está andando e tal. No outro está o cara em cima e a mulher do lado. Nossa, que fala de cavalheirismo, que cara idiota, não sei o quê. E no outro está os dois levando o jumento e ninguém em cima. Que burros, tem um jumento e não usam. Assim, tipo, não adianta o que você faça na vida. Vai ter sempre uma criatura, que muitas vezes nem vale para a sua vida, que critica. Agora, se você escutar, é o problema. Você tem que escutar todas as críticas, né? Mas ignora as que não fazem sentido. Porque a única coisa que vai realmente calar a boca das pessoas é resultado. Você só vai ter resultado se você for muito focado e entregar. Então, assim, essas pessoas negativistas aí, sei lá, pra mim entra por um ouvido e sai pelo outro. Eu tento ajudar também, tem algumas que não tem como ajudar. Também tem uns que não dá, não tem solução, né? Mas eu acho que a grande chave é não deixar com que elas mudem o seu positivismo. Bel. Oi. Uma boa tarde. Cadê você? Keia. Ah, oi. Boa tarde. Pelo jeito você conseguiu o seu objetivo, está ainda lutando para tudo isso, né? E se você, uma pergunta não desfazendo do Brasil. Sim. Se você, quando você teve os seus sonhos, seus objetivos, teve oportunidade lá para fora, se você tivesse permanecido no Brasil, você acha que estaria hoje dentro do nível que você está? E qual o reconhecimento do Brasil hoje em cima das pessoas que hoje querem seguir seu mesmo caminho, seu mesmo êxito? Ótima pergunta, muito boa. Vou dar uma palestra de 2 horas agora. Muito boa pergunta. Primeiro, falar da primeira metade aí, do Brasil, se eu tivesse ficado aqui. Deixar um negócio claro. É claro que os Estados Unidos foi incrível, aprendi muita coisa, e o que eu mais levo dos Estados Unidos é a meritocracia.
Né? Eu cheguei lá com inglês capenga, não sabia nada. E pelo meu potencial me deram chance de crescer. No meu primeiro estágio da Microsoft, eu escrevi e-mail com erro ortográfico em inglês. E não olharam para aquilo e falaram, nossa, quem é essa brasileira está tomando posição? Que nada, quiseram ajudar, quiseram entender, quiseram mentorar. Então, os Estados Unidos é muito meritocrático. E isso me ajudou muito na vida. Mas eu acho que assim, fora ou dentro do Brasil, agrega muito você ter uma experiência em qualquer lugar que seja diferente, pode até ser fora do seu estado, porque você aprende a se virar sozinho. Eu acho que isso é o grande valor. Não precisa ir para o MIT para isso, não precisa, você pode ir para a cidade vizinha, né? não tem problema. Então, eu acho que o maior mérito de estudo é você aprender a se virar sozinho. Eu acho que uma pessoa faz ou não faz depende muito mais dela do que no lugar que ela está. Porque se ela tem atitude, ela vai para o lugar que ela quer estar. Eu acho que eu também teria gostado muito da vida aqui, né? Meu sonho era o ITA, provavelmente eu ia acabar indo para o ITA, ou teria ido para estudar numa faculdade, depois fazer diploma duplo em algum lugar fora. Então, essa mesma experiência fora eu ia querer fazer, ia só demorar um pouquinho mais. E eu sempre quis voltar para o Brasil, eu nunca quis deixar o Brasil para ir embora, né? A verdade é, estaria muito mais fácil eu estar lá do que estar aqui. Eu voltei para o desafio, né? Muito mais fácil ficar lá na Lehman ganhando dinheiro da venda. Muito mais. Né? Então, assim, eu acho que você tem que ter muito claro quais são as coisas que te movem. Eu tenho isso muito claro. Duas das coisas que mais me movem são potencial de crescimento meu e potencial de impacto para os outros. É isso que eu ponho na balança. Por que eu não quis ficar na venda da Lehman? Porque ia ser muito menor o impacto com os outros e seria muito menor o crescimento para mim também. Era fazer o que a gente fez por mais 4 anos. Então, para mim foi uma decisão muito fácil, na verdade. Foi muito fácil, né? Não foi nada difícil voltar. Agora, eu acho sim que tem como criar histórias incríveis aqui. O que acontece a gente tem um ambiente difícil? Tem. É menos meritocrático? É. É burocrático? É. As leis são ruins? São. A gente sabe disso? Sabe. Vai mudar agora as leis? Não. Não vai. Só que tem uma parte que dá para mudar, sim. Que é a parte do modo de pensar. Começa com a gente. Começa com cada um de nós. A gente tem que mudar o que a gente pode mudar. Né? Não adianta a gente cruzar os braços e falar, enquanto não mudar a lei tributária, cara, não vai mudar agora. Não adianta, não vai mudar. Você vai ter 90 anos e vai estar celebrando a mudança, entendeu? Tipo, não vai mudar. Então, o que a gente tem que fazer é mudar o modo de pensar, porque a grande diferença dos Estados Unidos para cá, claro que tem leis e tal, mas não é isso. É um modo de pensar que valoriza o cara que vai atrás. O Brasil, não sei porquê, esperto é quem faz com pouco. Esperto é o cara que não estudou e deu certo. Por quê? Tipo, por que a gente tem essa coisa? Está errado. E nem é assim que funciona. O malandro é o legal. Tem pai que tem orgulho de quem é malandro. Tipo, cara, não é assim. Você tem que ter orgulho do cara que se matou. Tem que ser assim, né? Então, esse jeitinho brasileiro que tem um lado bom e tem um lado ruim, quebra o nosso modo de pensar. E faz com que, infelizmente, quem pode ser gigante às vezes não seja e nem tome as providências. Porque tem gente muito boa que fala, eu não vou fazer, vou tomar na cara. Faz sim. Porque um muda, outro muda, outro muda, outro muda. Tipo, eu fiz e tá ok. Né? Tomei um monte de coisa na cara, mas tá ok. E quando muita gente fizer, não dá. Porque a verdade é, volta nos resultados. Ninguém vai contra resultados. Se a gente mudar dessa maneira, os resultados vão ser melhores. Para todo mundo, até para os picaretas, vai ser melhor. Só que a gente muda o que a gente consegue mudar. Tipo, eu não vim aqui e não estou indo pela política. Porque não vai mudar agora. Eu estou indo pelo lado de poder mostrar o que eu acho que é verdadeiro, de mostrar com todos os detalhes como foi a minha história e como deu certo, correr atrás e se matar, em vez de procurar atalho. Cada um faz a sua parte, certo? Então, eu acho que quando você perguntou a segunda parte de quem está no Brasil quer fazer a diferença, como que é? Eu acho que a gente tem um compromisso gigantesco. Poxa, é uma minoria quem acordaria cedo no sábado para ver uma palestra sobre educação. Vocês são minoria, sem dúvida. Né? A gente precisa mostrar que o que a gente faz sentido e que é bom para todo mundo, não só para a gente, para o mundo, para os resultados, para as empresas, para o país. Porque a única maneira, mostrando resultado, até os céticos vão entrar nessa. Mas eu acredito muito nisso, eu acredito na mudança pelo modo de pensar. Então, a gente está cada vez uma massa mais crítica, né? E eu acho que muda, sim, porque é a única maneira. Vai colapsar se não mudar. Vai colapsar. Então, assim, eu acho que é nosso papel evitar o colapso e fazer com que entre no trilho certo. Eu acho que a mesma atitude que eu tive lá fora, eu teria tido aqui. Então, talvez o que eu estaria contando para vocês é uma história diferente, de como eu fiz uma história muito legal dentro da empresa Júnior, e de como eu fiz duplo diploma, sei lá, na França e voltei, e como eu fiz um estágio em alguma empresa brasileira, tipo, que eu aprendi tal coisa. Eu acho que tem essas histórias aqui também. Tá, essa ou mais uma? Tá.
Então, assim, eu acho que todo mundo pode criar essa história. E, aliás, eu estou no palco hoje, mas eu tenho certeza que tem um monte de gente aqui que teria histórias incríveis do Brasil aqui. Por acaso, o microfone caiu em mim. Isso é uma dádiva para mim. Até mesmo, vamos ser sinceros, a menina do Vale 1, eu fiz com todo carinho, com todo o coração. Mas o reconhecimento que chegou para mim é mérito de muita gente que está trabalhando sobre empreendedorismo. Por acaso, estava um tema no ápice, e como eu dei o livro gratuito, surgiu para mim esse presente. Mas é mérito de muita gente. Então, eu tenho certeza que tem milhares, talvez até milhões de pessoas no Brasil que poderiam subir aqui e contar a história deles na faculdade brasileira e no primeiro emprego brasileiro e poder fazer isso acontecer também. Show? Beleza, gente. Essa foi a última pergunta. Quem quiser mandar perguntas, pode mandar para o e-mail. Agora a gente vai fazer o seguinte para organizar. Ah, mais uma lá em cima. Aqui, ó. Aqui, Bel. Ah, olá. Oi. Camarote. São duas perguntas, na verdade, de um pessoal que está aqui em cima. A primeira pergunta é, se surgisse um projeto hoje para você tocar no exterior, se você iria? E a segunda pergunta é que vai ter um network da GV, se você faz parte, se você vai participar. Quem vai para falar os detalhes para a galera? Aqui, ó. Não, mas quem vai? Para onde vai? Para avisar aqui. Vai ter um networking depois? Não. Da GV, da geração de valor, se você vai fazer parte do projeto do Flávio Augusto. As duas perguntas são fáceis, vamos nessa. Isso. A primeira pergunta, se tivesse um projeto lá fora, se eu iria? Todo dia surge alguma proposta para mim lá fora que eu falo não. Todo dia, literalmente todo dia. Quer muito mais dinheiro, quer muito... Todo dia eu falo não. Então, o que mais tem é oportunidade de coisas legais. Lá fora e aqui dentro, aqui também. Ah, vira diretora de inovação de uma empresa gigante. E eu falo não, porque eu quero fazer a fase nova. Eu não quero deixar a fase nova de lado e não dá para fazer dois. GV eu sou e sempre fui. Não entendi a pergunta, na verdade. É um evento de networking? O que vai ter? São 4 dias num cruzeiro, se você vai fazer parte. Ah, eu não sei se eu tenho data. Eu não consegui no GV Top porque eu não estava no Brasil, que eu vou falar que foi bem legal. Mas imagina, eu tenho o maior carinho pelo Flávio, uma das pessoas que mais me ajudou na vida. O primeiro livro aconteceu, não sei se vocês sabem, mas as ilustrações quem fez foi da equipe que tinha da WhatsApp lá. A capa quem fez foi da equipe dele. Quem ajudou a inventar o nome do Vale foi da equipe de marketing dele. Tenho o maior carinho por ele. A gente se fala pra caramba também, a gente fala muito. Mas como os nossos projetos, às vezes, eu estou fora, e ele também está fora, é muito difícil alinhar a data. Então vai depender de data. Só que a data dele não pode depender de mim. Tem que ser alguma coisa que é um tempo bom para todo mundo e tal. Então vai depender de data. Vocês vão? Não, foi ela aqui que perguntou. Show. Vai participar? Mas eu tenho certeza que vai ser incrível. Vale a pena ir, com certeza. Show. Beleza. Obrigada, gente. Vamos fazer o seguinte agora. Obrigado. Obrigadão. Obrigado. Queria fazer duas coisas. Se tiveram perguntas que não foram respondidas, dali de cima, daqui, mandem para o meu e-mail, tá bom? Ou então, segunda-feira, 10 da noite, vai ter um hangout. Você pode deixar a pergunta lá e as mais votadas eu vou responder também. Tá certo? Segunda coisa, só para logística, tá bom? A gente vai fazer duas filas. Eu vou pedir favor para vocês. Tem muita gente. Infelizmente, a gente não vai ter tempo para trocar muita ideia, porque se isso acontecer... Pensa, 1.000 pessoas, 2 minutos cada, faz a conta rápida, isso dão 20 horas. Então, assim, a gente não consegue. O que a gente vai conseguir fazer, sem dúvida, é assinar livro e tirar foto. Então, a gente vai fazer duas coisas. Uma fila é para quem quer só foto. Então, a gente tira foto rápido e continua. A segunda fila é para quem quer foto e autógrafo, tá bom? A galera vai organizar. Para onde a pessoa... Galera vai? Para onde a galera vai, pessoal? Para lá? Pela saída verde, vocês ali, pela saída ali... Vocês conseguem ir para as filas? Calma, não vai ainda, falta o selfie. Pera. Falei errado. Pera aí. Oi. Então, gente, tenho que ser sincera com vocês. Eu estava mó feliz falando que era um belfie, mas belfie é usado por um negócio muito ruim. Que é um selfie da sua bunda. Então, eu taguei o belfie, tem eu sorrindo e 1.000 fotos vocês não devem olhar. Então, eu não sei se eu continuo com esse belfie ou não. A gente talvez possa mudar, né, o significado de belfie. Mas parece que a Kim Kardashian inventou esse termo, tirando alguma foto assim, e ficou. Mas beleza, belfie. Será que eu consigo pegar a galera lá de cima? Gente, todos vocês têm que sorrir, senão não vale, hein? Peraí, todo mundo sorrindo? Ai, meu Deus.
Ah, foi fraco de novo, hein? Pera aí, começar do começo aqui. Que legal, lançamento em São Paulo!